Boa noite, chegamos para mais um programa do Diguinho, ao vivo para todo o Brasil. Seja bem-vindo aí, seja bem-vinda também. Estamos no ar, viu? Estamos no ar nesta noite, né? Noite da pesada, no oferecimento de Insider Store, viu? Insider Store. Já já eu vou falar um pouco dos produtos da Insider Store, mas antes vou convidar você a participar do programa. 11 96341 1873, tá bom? 11 96341 1873, esse é o telefone para você participar ao vivo aqui conosco nesta noite muito louca, né? Muito louca, muito maluca e diferenciada, né? Gabriel, chegou o melhor momento do dia para você. Tudo bem, querido? Opa, boa noite, gordão, boa noite, a mulher do Google, boa noite, a tropa e a família brasileira. Tamo junto aí, mais um programa de felicidade e alegria. A tropa, boa, né, pra filho? Nós. É, a Tamo tropa, junto. Essa tropa que a gente dá tanto valor. Hoje nós temos um artista, né, muito do bom, cantando Titãs, né, já já. Aí? Você vai saber quem é, né, cantando um cover do Titãs absolutamente maravilhoso, né, maravilhoso. Ai, põe o Rames pra jogar. Nossa. Puta, que foi? Tá tomando um pau. Tá. Nossa. Tomando um pau. Quer programa de esporte por acaso agora? Nossa. A conta conveniente pra você é programa de esporte. Ai, Rames. Nossa senhora. Nossa. Tá tomando um couro, meu Deus do céu, né? Tá aí o seu Rames. É mais um, né? Eu vou fazer o quê? Quer que eu jogue? Eu jogo agora? Esse é o seu Rames, agora, né? Agora eu jogo, né, seu também, Rames, né? Aí, eu sou um idiota que faz besteira lá no time. Aí, que coloca lá aquela merda, aquele Wellington, aqui, Diego Costa do caralho. Aí, ó. Vai aí, tomar ó. No rabo, meu. Ninguém tá falando de Wellington, esse cara é inocente, né? Quem que é o craque? Aí, inocente da puta que pariu, quem velho. Quem que é o craque? Quem que é o craque que ganha um milhão e pouco por mês? É o Wellington? Não. Então cala essa boca. Tá querendo ganhar. Nossa. Tá, cala essa boca, desgraçado. Tá falando merda. Ah, toma rabo. Você, você não passa de uma bugiganga. É isso que você é. Ah, tá. Tá falando da bugiganga gorda. Tá, fica defendendo ainda. Tá falando você pulmão. Ah, quem gona. Ai, quem gona. Quem gona do Braz. Ah, vá, tá moleque. Tá falando quem gona de Osasco. Ah, toma no teu... Ah, toma! Vá tomar! Deixa eu ver aqui. Ao vivo, né? 11 96 31 1873. Mande sua mensagem. Aproveite para se tornar membro do canal, viu? Você se tornando membro do canal, no dia 24 de abril, você concorre ao PlayStation 5, viu? Então, quem não é membro, vira membro, Brasil, vira membro. Que você vai gostar, tá bom? Deixa eu ver aqui. Mensagem. Filho, quem... Vou te fazer uma pergunta já, já bem polêmica, viu? Espero que você tenha discernimento e muita calma para responder isso, tá? Muita calma. Eu acredito que você é a pessoa certa para responder. Luiz Fernando, obrigado pelo Pix. Diguinho, aquele acidente na entrevista do Baguncinha foi real? Lógico que foi. Seu feiticeiro, lógico, é pesado. Seu feiticeiro, você não fez o despertador que eu paguei ontem, pedi pra você fazer. Vou fazer hoje de volta pro passado. A mulher do Google até me deu uma bronca ontem quando eu saí do ar. Diguinho, boa noite, ótima narração ontem, sua do Francis. Você pode fazer um despertador pra mim, meio irritado? Sou advogado, obrigado, Rafael. É esse aqui, não é, mulher do Google? É esse, não é? É, de ontem. Esse. Diguinho, estou há tempo querendo patrocinar esse programa maravilhoso com a minha humilde escola de idiomas. Não consigo resposta pelo Instagram. Como proceder, meu amigo? Um forte abraço. Sou seu fã, Antônio Morales. Manda agora que eu vou ver. Manda agora que eu vou responder. Vai lá. Mande aí, Antônio Morales, escola de inglês. English, filho. English. Né? English. Gabriel fala inglês, graças a Deus, né, filho? Sempre teve na escola bilíngue. Vamos lá. Boa noite, Bibi. Boa noite, mulher do Google. Boa noite, Diguinho. Diguinho, eu tô num dilema danado. Tô namorando uma menina bem mais nova do que eu. Ela tem 55, ela tem 23. E eu descobri que ela é filha de uma ex-namorada minha. E descobri que eu tenho muita coisa em comum com essa garota.
Tanto eu como ela já chupamos peito da mãe dela. Tanto eu como ela já passamos pela buceta da mãe dela. É muita coincidência, Andinho. Legal. Olha, legal. Um áudio leve, né? Principalmente familiar, né? Um áudio familiar, um áudio da família brasileira. Vamos ter calma. Segura a onda nesse começo de programa, tá? Vamos aprofundar nesse assunto. Bom, separa o áudio, mulher do Google. Um assunto da pesada, que a gente não nega o assunto, mas vamos, segura a onda um pouquinho. Boa noite, meu amigo Diguinho, Vascaíno! Tudo bem? Alegria, queria pedir desculpa porque ontem eu ia participar, mas acabei ficando com sono. Antes eu tinha mandado um áudio, eu tava bêbado. Aí, entendeu? Tá. Acontece, bebendo. Faz parte. Agora, o áudio, né, que eu mandei bêbado, foi falando que eu tô no FC 24. Então, reitero aí o meu pedido para jogar uma partida apostada de FIFA com você. Aprenda. Caraca, maluco. Achei que eu tava vendo o programa do Diguinho, mas na tela aí só tem um otário. Otário. Bom, otário é você, filho. Tá, otário é Respect. Você. Filho, você viu a crítica social que eu fiz quanto essas pessoas ficam procurando dinheiro em emoji? Né? Você viu no Instagram, eu falei 8 segundos pra achar o emoji. Fiz assim aqui pra você, ó, vagabundo. Fiz... Foi da hora, velho. Da hora, né, filho? Por que você não republicou? Por que você não republicou, então? Não, já cê... que é isso, velho? Então, você é da hora, você republica. Você republica. Porra, velho. Tá, otário. Nossa. Tava procurando emoji, né? Você é bem miserável, né, Gabriel? Eu não bem miserável. Meio emoji, não. Eu não fui, eu cê não caí é bem nessa, miserável. Não. Você trouxa? Tá procurando emoji, sim, falso, desgraçado. Eu tava procurando o teu rabo. É isso que eu tava procurando, maldito. Você deve ter perdido lá. Quero agradecer meu amigo Dr. Diogo Vilela, né? Os alinhadores do Dr. Joy. É um verdadeiro sucesso, viu, filho? Muito mais barato. Muito mais tranquilo, ó, dá pesada, viu? Dá pesada. Você, aqui, ó, aqui, esses alinhadores, assim, ó. Deixa eu abrir aqui, ó. Aqui, ó, esse aqui da caixinha rosa, tá vendo, ó? Aí, ó. Você vai no Dr. Joy e consulta, ó, aqui os alinhadores, tá vendo? Ó, vem um espelhinho, vem hora, tudo, véio. Muito legal pra você consertar essa cremalheira aí, viu, meu filho? Vai, manda ver o Dr. Joy aqui, ó, o tal Yud aqui na capa, tá vendo, ó? E o Jean dos garotos propaganda da Dr. Joy, tá? Eu estive lá hoje com o Dr. Diogo Vilela, fui com a minha filha e ela acertou os alinhadores dela, tá bom? Muito legal, muito obrigado, Dr. Diogo Vilela. E esse programa tem um oferecimento da Insider Store. A Insider Store você encontra as roupas mais tecnológicas do Brasil, são roupas bonitas e que vão te fazer bem. Ah, não é aquela roupa que você vai comprar, vai ensopar de suor, você vai ficar fedendo de jeito nenhum. Vamos falar da camiseta, tech t-shirt. São a paleta de cores. Vamos contar aqui. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cores. E cores muito bonitas da moda da pesada mesmo, tá? Tem até o XXGG, ou seja, você que está acima do peso aí. Tem roupa na Insider pra você, sim, tá bom? E essa camiseta combina perfeitamente com a cueca Comfort, né? Que é muito... Você fala, ah, não, essa cueca não é caro. Tem cueca mais caro do que essa cueca. Mas essa cueca tem a tecnologia de não dar cheiro de virilha e nem de busanfa. Então, pode comprar que vai ser alegria, velho. Desamassa no corpo a camiseta Tech T-Shirt. Tem um conforto térmico que evita a proliferação de bactérias que dá aquele mau cheiro, né? Que vem do suor. Não fica marca na camiseta. Se você usa camisa social, você vai usar uma por baixo. Não vai ter problema nenhum. Você não vai ter... Você não vai se envergonhar numa reunião. Você que trabalha o dia inteiro andando nesse calorzão, dirigindo. Você que mora num estado que não faz frio nem a pau. Você mora em Cuiabá, você mora em Belém do Pará, você mora em Tocantins. Meu Deus do céu, é calor, um calor da pele, né, filho? Piauí, é Nordeste em geral. E em São Paulo também, que eu nunca mais vi o inverno. Nunca mais encontrei
o inverno. Então você compre uma camiseta dessa, compra para testar, você vai ver que é incrível, viu? Que é incrível a cueca também, roupas para as mulheres também, camisetas manga longa, shorts, né? Saias, vestidos, meias, leggings para academia, bodies também, é da hora, viu? Shorts, eu tenho dois shorts bermudas da Insider e é do caramba, filho, do caramba mesmo. O short da pesada que você vai adorar. Então manda ver, tá o link aí, use o cupom Diguinho 12, 12% de desconto para você comprar na Insider Store, tá bom? Insider Store é alta tecnologia, é roupa bonita, é roupa pro seu dia a dia, roupa que vai dar um gás até na sua saúde. Insider Store. Deixa eu ver aqui, mais do Google, vamos nessa. Tem mensagem chegando. O Alan Silva tornou-se membro do canal. Membro do canal. Parabéns, cara. Vai lá na comunidade de membros, porque no dia 24 de abril você concorre ao PlayStation 5. Diguinho, meu amigo, tocador de berimbau, quero fazer contigo o que o Bibi fez com meu... Ei, let me play. Opa! Eita. Seu danado maluco. Doutor Boster, Danilo ficou com o cu na mão depois daquilo, Diguinho. É, meu, foi um clima tenso no camarim, velho. Ninguém sabia o que aconteceu, se ele empacotou, infartou. Mas depois ele começou, sabe qual foi o diagnóstico que o Mike Baguncinha mostrou que tá bem? Quando ele começou a mentir pro médico, que ele salvou não sei quem, ah, ele já tá bem aqui. Aí ele voltou e foi condecorado no programa, né? Quem não assistiu, vai lá no canal do The Noite, confere. Boa noite, Jeff Pesos, né? Obrigado aí, Joel Matos. Não vai me agradecer também. Cuido das hemorroidas faz anos. Doutor Boster, não. Chamo o Rames para fazer a salada de frutas. Toma, Gabriel, seu mamador de merda. Vamos, Tajeres. Doutor Hannibal. Nossa. Nossa senhora, Brasil. Putz, que humilhada. Humilhada. Timeco, hein? Que timeco. Que timeco. É o Francis Baby falar no grupo. Ele, ai, não é não. Ai, Dorival. Aí eu tô falando, vai a merda. Você tá falando sim, seu covarde, safado. Covarde é você, tá covarde, é você, safado. Tá, vai. Seu cabra safado. Esteja preparado pra guerra. Você disse que ele era a esperança. Babaca, otário. O que que é, velho? Esteja preparado pra guerra. Babaca, otário. Nossa, meu filho, ele comprou dois ingressos pro show de sábado. Você tá tenso ou é pressão minha? Não. Desgraçado. Está com medo? Não, não tô com medo. Olha, é meu show. Eu vou devolver o seu dinheiro e você não vai pisar no comedy, ok? Tá? Vou devolver o seu dinheiro e você não vai pisar no comedy, seu desgraçado. Tá? Não quero você. Não é lugar de bandido, não. Tá? Não é lugar de bandido, não. Vagabundo. E aí, Diguinho, beleza, mano? Bicho, tô assistindo o programa aqui na GNT, tá passando a Maria Rita. Incrível como ela tá enorme, hein, cara? Puta merda, parece que comeu a MPB inteira, mano. Canta pra caralho, mas tá enorme, mano. Não tira o chapéu, não, velho. Ah, você abriu o áudio, né? Pronto, uma pombada no seu cu pra você não ficar triste. Oh, meu Deus. Ah, caramba. Olha. Aí, filho, olha lá. Olha o Genaro mandando pra você aqui, ó. Ah, você abriu o áudio, né? Pronto, uma pombada no seu cu pra você não ficar triste. Aí, filho, Genaro é um brincalhão, né? Seu namorado aí. Eu não tenho nenhum Genaro, não. Vai a merda, baleia. Ah, vamos lá, velho. Gol da roubada. Gol do São Paulo, Gabriel. Gol do São Paulo. Nossa, que alegria. São Paulo diminui. Aê, que maravilha! Vai virar essa porra! Aê! São Paulo diminui. 2-1 no terceiro colocado do Campeonato Argentino, Tajeres. Boa noite, bunda mole. Fala pro Gabriel aí o seguinte. E aí, Gabriel, cadê o Rames? Cadê o Rames, seu cuzão? Cadê o Lucas Moura? Saiu. Cadê o time que vai ganhar o Tetra aí? O Treta. Chupa, filho da puta. Vou falar diretamente com o Adriano e vou contratar você lá pro interior do Maranhão. Tá bom. Que eu fiz uma franquia lá de frango
e você vai fazer a inauguração lá, você tá fudido. Eu não vou. Você vai se fuder, você não vai poder dizer não, que o cara fez mão de você. Se você não for, ele vai te bater. Tá fudido. Eu não vou, vai me bater, tá louco? Tá maluco? Eu não vou nem fudendo. Tá? Não vai fazer porra nenhuma, não. Boa noite, Diguinho. Boa noite, Bibi. Ô, Diguinho, tem como você emprestar 60 conto aí, mano? Que não. Eu fiz a porra da Bet aqui. Não. Que era empate ou São Paulo, né? Segundo o Bibi, né? Esse filho da puta, né? Era, podia apostar, porque o Remis hoje era titular, né? Paga ele, Gabriel. E tomei no cu. Paga o cara agora, né? Podia pagar o cara, né? Você podia pagar o cara, é. Aqui, ó. Vai, uma merda. Vou pagar o quê pra vagabundo? Vai se lascar, velho. Ó, o Bibi tinha que passar metade do seu cachê pro Tigrão. Sempre que o Tigrão participa, ficamos com saudades do Bibi. De tão ruim que é esse filho da puta. Ao Vicente Santos. Ao Alan Silva. Superchat, obrigado. Se um pato perde a pata, ele fica manco ou viúvo, né? Olha só o tiozão do pavê. Ele chegou já logo no início, né, do programa aqui. Obrigado, irmão. Obrigado. Um abraço para você. Olha aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, isso aqui já foi, né? Olha aqui. Um pastor foi preso, filho, por crimes sexuais. O Davi Passamani é preso por crimes sexuais, né? Eita peste. Eita peste. Eu tô vendo o que tem aqui nos portais, né? Tô vendo o que tem aqui. Olha lá, mãe do filho de luva quebra silêncio sobre separação. Fui traída a gestação inteira. Não acredito que essa moça realmente achou que o luva de pedreiro, que deve ter descoberto o sexo naquele momento, né, da vida, ele ia andar de mãos dadas com a fidelidade, né, filho? Bem difícil, né? Bem difícil. Ainda só mais cheio da grana, né? Cheio da grana. Deixa eu ver aqui, ó. Távila Gomes, que deu à luz a Cristiano, Davi Cristiano Ronaldo, há menos de um mês, disse que está cansada de ficar calada. Olha só. É por essa não esperava. Ela tem 27 anos, filho. Né? E agora começou a dedar a falcatrua do luva de pedreiro, né? Desde quando saíram as fofocas, eu nunca me pronunciei por causa da minha saúde mental. Mas uma hora cansa de ouvir e ler tantas coisas, e vocês não sabem o que se passa por trás. É, filho, me parece que ela ama muito luva, né? Né? Tem muito amor por ele, né? E aí tá desabafando, né? Tá desabafando agora, né? Tá desabafando agora. Desabafando, não. A mulher apaixonada, velho. É um dos homens mais bonitos, né? Que tem o corpo mais bonito no Brasil. É escultural, velho. É o luva de pedreiro, né, filho? Né? É o luva de pedreiro. E ele acabou entrando... Ele é o Cristiano Ronaldo também, mano. Ele acabou não resistindo, né? Aos encantos das gatinhas, das baladas, da noite. Essas coisas todas aí. Ah, vamos lá. Tem mais mensagem. Boa noite, o Cucu Liberado, né? O Alan Silva, Superchat, mandei um vídeo do Tigrão com tiroide aí. A gente já passou esse vídeo 10 vezes, Léo M. Ah, oi, minha nega, você fumou um baseado com o Balestrin? Passa meu contato para ele, tem ótimos produtos. Te amo, Wilson. Eu nunca, olha, se tem uma coisa que você não deve me ligar, é baseado, droga, qualquer coisa que seja. Nunca tive contato com isso, seu animal miserável. Diguinho, o que você achou do Rodrigo Faro como Silvio Santos? Ficou parecido? João Paulo Brito. Eu vi uma foto do cartaz de, né, de perfil, assim. Eu não achei parecido. Mas não vi de frente, não vi nenhuma cena. Então, não posso opinar. Se alguém puder mandar aí, manda. Daí eu opino, né, filho? Aí nossa opinião vem que nem avalanche, hein? Aí tem que aguentar, Brasil. Aí tem que aguentar. Boa noite, Insulina Jolie. É, mais um dia aí, vendo a live de vocês e vendo a Bibi de pau duro aqui, como sempre, né? Essa minha nega gostosa. Obrigado, irmão. Um abraço pra você aí, valeu. Tem mais áudio, 11 963 41 1873. Esse programa é um oferecimento de Insider Store. Use o cupom Diguinho 12, 12% de desconto. Tá no chat ali para você comprar os produtos da Insider, tá bom? E também você pode participar tornando-se membro do canal. Você pode pegar o plano mais barato. O plano mais barato, quanto é? R$ 7,99?
alguma coisa assim, R$7,99. E aí você vai na comunidade de membros, depois que você se tornar canal, se se tornar membro, e aí você vai na comunidade de membros do canal, do meu canal, e você concorre, né? Você pede a liberação para a mulher do Google, você já se inscreve para concorrer ao PlayStation 5. Vai! Fala, meu. Aqui é o Muricy. Tô puto, meu. Esse Carpini tá fudendo São Paulo, meu. Aí quando esse time ganha, ninguém lembra de mim. É a hora que tá perdendo, vem encher meu saco, meu. Vai tomar no cu. Falando da porra do Rames, ninguém merece, meu. Já acabei de falar com o Júlio aqui, amanhã esse cara tá fora de São Paulo, meu. Abraço. Ah, obrigado ao Muricy Ramalho, filho. Tá vendo? Dando uma satisfação pra você aí que é São Paulino, né? Vai. Zaguinho, descobriu seu outro emprego, viu? É isso mesmo, descobri seu outro emprego, tá bom? Eu percebi e também aqui na minha Gatunet, no meu Gatunet, no meu IPTV, né? Descobri que você está trabalhando com a Sônia Abrão. A tarde é sua, fofocando sobre o BBB, Zaguinho. Explica pra gente aí. Ah, tomando seu cu, né? Que imitação ruim, filho, né? Do Gugu, daí, né? Não gostei desse Gugu, não, né? O Muricy é bom, filho. O Muricy merecia estar na conversa final aqui do programa, né? Merecia, né? Acho que merece, né? Por que você não pode vir aqui no Nordeste e fazer a propaganda do frango do cara? Tá com medo de quê? Tá com medo do calor, é? De ficar suadinho? É até melhor aqui no calor que o seu cu dilata. Quando forem meter a rola nele, seu filho da puta. Fala, Diguinho, Didico aqui, cara. Pô, tô sentindo você meu macambuzo hoje. Você tá na abstinência, né? Tá saindo da droga. Que bom, cara. Fico feliz pra você. Eu já passei por isso também. Não passei. Você pode fazer é contar um dia de cada vez, né? Então, todo dia você acorda e fala assim: hoje estou há 2 dias sem usar droga. Não, senhor. Ajuda, viu? Não, senhor, eu não tenho nenhuma ligação com droga. Aliás, falando em droga, filho. Cadê? Ah, tá aqui. Tá aqui a minha almofadinha das costas, olha só. Aí, coisa boa, hein, mano? Aí, ó. Ai, Gabriel. Ah, tranquilidade, hein? Aí. Agora sim, né? O Vicente deu R$11,11. Filho, eu tava vendo que o vinheteiro recebeu numa live R$5.000. Por que que a gente não tem um Pix de R$5.000? Hã? Qual que é a diferença? Os telespectadores dele têm dinheiro, né? Tem então, mais dinheiro que nós, né, mano? Então. Alguém. Mas seria melhor se os ouvintes aqui têm direito a mandar aqui também esse dinheiro aí, mano. Então, pode mandar pelo menos R$2.000, né? No mesmo Pix, filho. Ia ser super maravilha, né? Né, filho? Ia ser super maravilha. Super demais mesmo, né? Mesmo. Olha o resultado do futebol, hein? Universidade Católica de Pinto tá empatando em 0-0 com o Cruzeiro, né? O Cruzeiro conquistando um empate no Equador. Quando é que você se apaixonou pela discografia do Djavan? Discografia do Djavan, tá louco, velho? Eu nunca ouvi falar isso. Já você tirou isso aí, meu? Quem você não gosta do Djavan, filho? Não, o Djavan tem umas músicas dele que é da hora. Não posso lembrar agora na cabeça agora as músicas dele, mas é da hora, velho. Ah, tá. Você não pode lembrar. Não é tão legal assim, mas eu acompanho também. Você é incapaz de lembrar uma música do Djavan, né, filho? Agora na cabeça, agora é difícil, velho. É. Cama e mesa, né? Cama e mesa, né? Cama e mesa, olha. É, Flor de Lis, filho. Flor de Lis, linha do Equador, né? Valei-me Deus, assim, o nosso amor. Quem quer que eu toque essa música na ocarina? Opa, eu quero, velho. Essa música, eu vou tocar já. Essa música aí do Djavan, viu, filho? Tocar essa música do Djavan. Vai lá. Boa noite, Digola. Tchau. Isso é muito chato. Já começa a me chamar assim, eu já corto na hora. Vai. Vem cá, pai, que conversa é essa das pessoas fazerem piques de R$5.000?
a vocês, pique de R$2.000. Peço pra você, seu desgraçado, pegar esse dinheiro e gastar com jogos de videogame que você... Ah, então quer dizer que você é o pobrão, né? Não vai fazer. Nossa, que pobrão! Ah, cara fudido, velho. Cara besta, velho. Quer reverter isso? Quer reverter essa situação? Então manda o Pix pra gente, né? Nossa, olha aí, ele não tem nada. O cara não tem nada, olha questão. Otário, quero ver. Vamos ver se você reage, né? Vamos ver se você reage. Tem mais aqui, mensagem ao vivo. O Lucas Vale jogando vôlei aí no final 02-03. Ele pagou R$10 pra gente ver isso aqui, filho. Lucas Vale jogando vôlei. Vamos ver? Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui. Ah, é um anão, merda. Eu achei que era um cara que tinha uma prótese, que a prótese ia cair e tal. Mas é um anão, né? É um anão que ele... O cara sentado ali, né, velho? É, o que não sobe na rede, né? Fala, Alcifome. Cara, você não tem vergonha de tocar essa porra dessa ocarina, não, velho? Que negócio bizarro, você não tem talento nenhum, gordo filha da puta. E Bibi, vai se fuder. Ô, boa noite, Cícero Pompeu de Torresmo. Cara, eu não sei o que que estão te... Cícero Pompeu de Torresmo? Estão te ligando a droga. Até onde eu sei, a sua única intercorrência aos olhos da lei é o fato de você ter o porte legal de arma, né? A polícia apreendeu aí na sua casa um revólver calibre 12. Tirando isso, você tá limpo. Boa noite, Juca, que fome. É, o Gabriel tentando ser irônico aí, te acompanhando, é sensacional, né? Que atuação de gala. E ele chamando alguém de fudido? Puta que pariu, Gabriel. Era louco, Biel. Boa noite, Mário Sérgio Mortadela. Você é bem vagabundo, hein? Fazendo essa pressão por um Pix de R$5.000. Sendo que o seu público é majoritariamente formado por trabalhadores, pessoas com diversas obrigações financeiras no mês e que reservam aí uma parcela para poder financiar o teu programa. Sim. E você não mostra um pingo de gratidão com o esforço que os teus ouvintes fazem. Você é bem vagabundo mesmo, um golpista, pilantra, trambiqueiro de segunda linha. Piada isso, né? Você falar que não tem nenhuma ligação com droga. E o Tigrão, cara? O que que ele é, hein? Que droga maior do que essa? Ah, como deixar alguém curioso? Eu conto amanhã, né? O Carpinelli Zone. Ah, obrigado aí, um abraço, né? Me deixou curioso mesmo, hein? Boa noite, Otaviano Bosta. Cara, você não tem vergonha de ficar jogando essas indiretinhas de R$5.000, não? Só louco ia fazer uma doação dessa de R$5.000 pra um vagabundo igual você, pra um filho da puta igual você, ladrão, pilantra, gordão da pasta. Mas nem vou falar nada, né? Você não respeita ninguém, você é um filho da puta, desgraçado. Por que que eu tenho que ficar falando alguma coisa pra você, respondendo, me preocupando, né? Você não me preocupa, não. Aliás, você está... reprovado! Reprovado, tá reprovado, não. Boa. Não tem o nosso carinho, viu? 11 96341 1873. Mande aí pra gente. Olha aqui, o cara mandou aqui VAR. VAR de ontem, ó, mas não tem nenhum áudio aqui. Acho que você mandou tanto que o áudio ficou lá pra cima, eu não consigo achar, vai. Você se diz radialista, você sabe? Sim, sim, sou. Vamos lá, mais um. O Arnaldo César com alho. O cara aí te chamou de Otaviano Bosta. O outro de calibre doce, mano. Puta que pariu, velho. Abriu a porteira dos apelidos fera aí, mano. Fala, gordão. O Bibi nem soube disfarçar. Fala a verdade, Bibi. Você já mamou muito velho ouvindo o Djavan. Fala aí. É, filho. As pessoas mais velhas gostam do Djavan, né? Da Djavan, filho. O pessoal gosta dele. Da Djavan, deve falar aí. Gosta dele, não. Gosta dele. Ah, vamos lá, tem mais aqui. Mudinho, você é o Djavan Tajado. Senhor Souza, horrível isso, hein? Horrível. Né? Ele mandou um superchat aqui pra gente, mas foi bem ruim isso aí, viu, filho? Né? Não foi bom, não, né? Não foi bom, não, velho. Acho que ele achou que ia arrebentar no apelido, né? Eles aí nunca falaram, mas ficou
bem constrangedor, né? Deixa eu pôr aqui. É, tem vezes que acerta, tem vezes que erra, né, velho? É, faz parte, né? Erros e acertos. Alguns sabem assimilar e outros não sabem assimilar, né? Você, no caso, não sabe assimilar uma brincadeira. É, claro que eu sei assimilar sim, velho. Uma brincadeira, tá, você não sabe assimilar, né? Sei sim, velho. Você é um gordo idiota e imbecil que só pensa bosta. Você tem vergonha desses negócios de coach? Você não acha que tem um... Tem algumas coisas que eu vejo lá, bicho, as mulheres ficam... Eu vejo algumas mulheres também ouvindo o coach, né, fazer, né, alguma coisa que imitando, mano. Então, nossa, mas é ridículo, velho. Mas é um momento sério, né? Porque antes tinha... Antes as TVs, né, eram... Tinham seus espaços alugados por... Esse pessoal da igreja aí que para fazer a missão, né? Tem fazenda, tem coleção de carro de milhões de dólares e tal. O coach no meio substitui isso, né? Na idiotice, porque eu vejo um monte de gente assim, formada mesmo, né? Formada, pessoa inteligente que cai no conto do coach, meu. Nossa, ele é super bom. É a mesma coisa que tem uns pastores aí, né, meu? Que ele fica inventando umas curas, né? Fala que vai fazer ressuscitar a pessoa, né, meu? É nesse mesmo sentido. Mas isso, o Brasil sempre... O Brasil é especialista em cair nessas ladainhas, né? É, livro de autoajuda também sempre foi assim. Nossa, era um sucesso, né? Tipo, não, como enriquecer o monge executivo... Você vai ler, vai mudar a sua vida. Um monte de gente leu e continua numa bosta fodida, filho, né? Um monte de gente gasta... Tem umas propagandas do YouTube aí atualmente, aí estão lançando também essa também. Sabe qual é a onda agora de propaganda? Curso de inglês. Aprenda inglês em 8 semanas. Meu amigo, se você já... Você tá no Brasil, você fez 8 anos de escola de inglês, você não aprendeu. Como é que você vai aprender em 8 semanas? Você nem tá no país que fala inglês, não tá porra nenhuma, é mentira, né, filho? Isso é mentira. Aí vai lá, nossa, e daí vem aquilo, ó, tava 1.099, mas agora deu uma loucura na gente. Tá só por 99,99, né? O curso caiu de 1.000 e pouco pra 99,99, garante... Que vai fazer você falar inglês, filho. Vai fazer falar inglês. Caramba, filho, é bem legal. Ah, e falando nisso, você que quer aprender a falar de uma forma que vá enganando os outros, não enganando, enganando é uma palavra errada que eu usei, mas que vai trazendo, né, a atenção das pessoas, né, as pessoas vão ficar hipnotizadas por você. Deposita aí R$3.000 no nosso WhatsApp que eu, né, vou ensinar essa técnica para você. Né, um curso que tem 100 vagas só, né, filho? 100 vagas, né, meu? 100 vagas só. Então, eu vou ensinar essa técnica para você, tá? Técnica muito simples. Honestidade pura. É um encontro de meia hora, você vai aprender, tá? É só, daí você aproveita mesmo. Aqui, ó, o Miguel Gregório, né, mandou um pix aqui pra gente. Muito obrigado, Miguel Gregório, né? Será que você me daria a liberdade de chamá-lo de Greg, né? Greg. Boa noite, minha vida. Boa noite, minha vida nunca mais era a mesma. Minha mãe separou do meu pai. Ela pegou meu pai na cama com outro homem. Os dois estavam grudados. Marlon Jussier. Cara, mas olhe pelo lado da sua mãe, né? Encontrar uma cena dessa, seu pai engatado no homem peludo, não deve ser fácil, não, né? Não deve ser um negócio fácil de apagar da cabeça e ainda mais exigir perdão dela. José Everaldo, boa noite, Diguinho. Me tira uma dúvida: essa live é ao vivo ou não? Não, é gravada. Essa aqui é de dezembro, né? Do ano passado, do dia 6 de dezembro. Todo mundo rindo do Bibi por pagar uma conta de água. E o Hendrick, que deu um carro de 100 mil para ex. E ela quicando com outro jogador do Palmeiras. O Ale Oliver. Eles eram amigos, ele falou, né, filho? Ele falou, não, ela foi importante para mim. Também, né? Tá chamando a atenção também que tanto a família quanto o Real Madrid, eu tô preocupado com ele com a mina, né, meu? Mas ele com qual mina você tá falando? Ah, com a atual dele lá, que é a loira lá, mano. Ah, não, mas ela tá por amor, filho. Não, eu sei. Não, ela tá por amor. É amor, filho, é amor. Mas eu tô preocupado com o futuro dele, né, meu?
Por quê? Ele tá enlouquecido pela mulher? Ah, ele tá querendo casar com ela já, e a família e o Real Madrid estão pensando, tão querendo dar conselho pra ele repensar isso. Ah, entendi. Já tá querendo ir lá pra Espanha junto com ele, né? Viver com ele, né? Viver outros amores por amor, né, mano? Ah, entendi. É, por amor. Eu acredito sempre no amor, filho, né? Acredito sempre no amor. Em primeiro lugar. Ah, que boa noite. Engordou com Virgínia Pão Seco. Te amo, né? O Érico Lang Zafira mandando essa mensagem aqui pra gente. Diguinho, como podemos fazer para patrocinar o programa e você anunciar minha escola de idiomas? A gente não segura os alunos 8 anos, não, né? Manda mensagem aqui pra mim, cara. Não chegou sua mensagem ainda aqui pra mim, entendeu? Não chegou nada aqui pra mim, ó. Aqui, ó. Deixa eu ver, filho. Aqui, ó. Solicitações. Aqui, boa noite. Cillian Muffin. O cara mandou aqui isso aqui. Só chegou isso, ó. Deixa eu ver isso aqui, ó. E aí, gordona do pavê. É isso que chega pra mim. Só a gente me xingando. A desgraça, né? E como podemos... obrigado aí, Antônio Morales. Vó do Gabriel no 0738. Ah, filho, o Didico mandou sua avó aqui, viu? Deixa eu ver aqui sua avó. Deixa eu ver sua avó. Uma velha safada. Eita porra! Filho, é ela mesma. É ela mesma. Que é o quê? Não, não, vai a merda. É sua avó, sim. Não precisa pôr o som, não, mulher do Google, que eu quero cortar isso. Isso aqui, filho, o que eu entendi... Isso, põe a cena primeiro. Põe a cena primeiro, é a avó do Gabriel. Ah, põe a cena da avó dele. Olha lá. Olha só, vai lá, é lambe de baixo pra cima. Olha lá, pega, ó. Engole esse conhaque. Olha lá, ó. Eita porra! Velha safada! Eita. Velha danada! Que tesão da porra, velho! Olha aí! Ah, essa velha, é filha. Essa, velho. Aí, lambida, língua nervosa! Olha lá. Ah, filho, pegou com a bala, meteu pra dentro, meteu pra dentro. Seria isso um curso de boquete, filho? Lá, ó. Parece, né? Pela vossa experiência da velha aí, mano. Não, porque tem o bola gato, né? Você já deve ter visto. Você nunca fez, né, filho? Você nunca teve um contato sexual com ninguém. Mas já teve aquele esquema de você ver um vídeo pornô e vir da base do pênis, né? Na lambida até pegar a glande, né? Até pegar a glande. E ela, ó. É, me parece. É quase igual, velho. Tá danado, hein? Vovózona. Já sei de quem Bibi puxou. Que habilidade. Não é minha avó, porra. Por isso que você tem essa boca destrada aí, né? Você tem a boca adestrada. Se eu falar aí de uma velha também, você não vai gostar, né, seu desgraçado? Você tem a boca que velha, hã? Que velha? Não que vou velha? Falar nomes, né? Pode ser a minha ou pode ser a sua homem. Avó, né? Não sei, né? Eu não posso provar, mas você também não pode provar que é minha avó, também não posso provar que é a sua. Então não vai você ficar falando bosta, não. Você tá falando da minha avó? Você tá falando da minha avó, seu desgraçado? Tá, tenha respeito, Gabriel. Tá, tenha respeito, porque eu não tô desrespeitando sua avó. Tá? Sua avó é prostituta desde os anos 40. Ganhou a vida com prostituição. Tá, sua avó ganhou a vida com prostituição, que eu sei. Quem tá? Que a minha avó ganha com prostituição? Respeita, seu filho da puta! Você vai se lascar, velho! Tá, chega desse assunto, tá? Vai seu cachorro! Botar minha família no meio, você tá fora. Você colocou a minha também! Você colocou a minha família no meio! Mesmo que a minha família seja de pau no cu, eu não tenho que ficar xingando de jeito, eu só o que posso! Desgraçado! Ah, olha lá, filho, sua tia acabou de postar um TBT aqui. Pô, o TBT, filho, da tia do Gabriel. Sua tia acabou vai de postar. Vai pra tia, velho. Olha lá, ó. Sua tia, ó, na época que ela namorava. O filho, o Evandro, olha lá. Na praia, né, no Guarujá. Com uau. Eita porra, olha isso, filho. Médico, corta e põe do lado do Gabriel ali pra não, ver. Não, precisa não. Meu Deus precisa do não. céu. É não o, começa não. O cara tem um gonzo dos Muppets na sunga, olha isso. Filho do céu, olha que coisa incrível, né?
Coisa incrível, aqui, ó. Olha lá, filho. Olha lá. Não, precisa não, velho. Ó, filho. Aqui, ó. Ah, não precisa não, tá velho. Tá aí do teu lado. Pra que olha isso, isso, velho. Que linguiçaço, hein, filho. Ah, porra, tira isso daqui, velho. Deixa aí, mano. Deixa aí. Que bosta, velho. Deixa aí, filho. Ô, deixa aí, só que pra deixa ver. Deixa aí, deixa na tua boca, já que você gosta, você quer manjar rola. Tá, deixa aí, deixa aí. Vamos ver, vamos ver. Nossa, que grande, hein, meu. Ah, que grande. Aqui, ó, o Michael Antônio. Boa noite, Paolo Libeza. Quanto pro Bibi escrever emulador na testa? O Maicon é... 45. 45, né? É, Diguinho, gostei muito que você fez a forma do ovo de Páscoa de 50... A forma de ovo de Páscoa de 50 quilos da Cacau Show com essa barriga de leitoa. Leonardo de Carvalho, R$20, superchat. Dig Joy, que boneco é esse em cima do barril do Donkey Kong? Ah... Essa é uma versão prateada do Mario, de uma coleção do Super Mario, né, da Nintendo. Aí aqui no Brasil eu não tinha visto ainda essa, daí eu trouxe do Japão, né, um Mario prateado. Ah, eu tenho todos, né, mas aqui, ó, e aqui tem o Mario prateado e tem o Bowser também, ó. Bowser não, desculpa, Wario. Aqui, ó, tem o Wario também, são bonequinhos bem bonitinhos, né. É, eu não tinha, né? Daí eu achei, vi lá no Japão e comprei. Ah, tem mais aqui. Vou sair daqui pra ouvir In Da Club do 50 Cent, porque você lembrou. Nem vou pedir pra você tocar, porque você é pobre, não tem condições de pagar o direito autoral. Gessé Zé, você é um filho da puta também, né, velho? Você é um desgraçado. Mandei o WhatsApp final 9406 pra nossa parceria. Que parceria? Eu não tenho parceria com você, não, cara. É aquele... Ah, não é aquele cara do Sul, não, né? Ah, mas eu mando o telefone dele pra mim. Ah lá, ele quer anunciar a escola de idiomas dele, né? Obrigado aí, eu esqueci o seu nome dele. Gente, achamos um cover do Titãs absolutamente maravilhoso. Maravilhoso. Ele é bom, velho. Obrigado aí, o cara da escola de inglês. Muito bom, filho. Muito bom. Pô, aí sim. Nós vamos pôr no ar aqui. Tô com fome, filho. Eu comi quase nada hoje. Acabei de comer um bife, mas mesmo assim, agora eu tô com fome. Ai, que droga, que vida, né? Salve, Salgadinho Coruja. Fala pro Gabriel que adorei a avó dele. Peça pra mandar o número depois, né? Oh! É, aproveita também, faz uma troca, vai mandar a tua mãe junto. É. Vai ser uma limbo. Troca. O limbo, né? Uau! Obrigado aí, cara. Obrigado, um abraço aí pra você. Médico, vamos pôr o Titãs, né? Vamos pôr o Titãs pra galera aí, ó. Esse é rajado, hein, mano? Aí, ó. Esse é bom. Olha lá, põe de novo, é o cagão das alterosas. Adorei, ó. Meu, que legal, mulher do Google, né? É o Jonathan Pousa. Success. É, o Cagão das Alterosas cantando Titãs, né? Ele que tem muito orgulho, né? De andar com a camiseta do Titãs, um dos poucos que eu já vi no Brasil. E hoje eu entrei sem bater na sala do meu chefe e ele estava batendo uma punheta. Quando me viu entrar, ele disfarçou e fingiu que não vi, e fingi que não vi nada. O pior é que ele tem um pau enorme. Agora, além de chefe, sei que ele tem um pau enorme. O que fazer? Esquece, velho.
Faça seu trabalho, pelo amor de Deus. Ô, Diguinho, ô, na moral, mano, esse Jonathan Poses, ô, ele é o cosplay do De Paula, velho. É igualzinho, mano. Vai tomar no cu. Ô, você é louco da... Cara, olha, a gente tá no espectro do Brasil, né? É, 90% de quem tá aqui não conhece quem é o De Paula. E eu tô tentando lembrar quem é o De Paula, porque eu também não conheço. É o narrador do Estádio 97. Ah, que tá. É do Corinthians. Então, é, não, sim, quando você for fazer isso, pense que as pessoas não estão em São Paulo só, né? Ah, vamos lá, mais um aqui. Mensagem ao vivo para todo o Brasil. Ah, deixa eu pôr aqui. Ah, quem quer ouvir uma história minha? Diga sim ou não, Brasil. Sim ou não? Sim ou não? Quero só ver, hein? Quero só ver. Eba. Quero ver uma história muito boa. Ah, não. Ah, como não, velho? Nossa, velho. Ah, tomar no cu, então. Eu não vou contar merda aqui, nenhuma. Que bode filha da puta, velho. Nossa. Fala a carpinha ali. Fuder, tá certo. Ah, tomar no porra, cu. Porra, velho. Vai lá, vai. Deixa quieto. Não vou falar nossa, nada véio. Também. Fala, Diguinho. Boa noite, tudo bom? E minha meias bebedeira aqui deu, me deu uma ideia doida aqui. Não sei se o senhor concorda. Sim. Acho que eu vou levar o Bibi lá no Café Fotô. Será que rola? Só pra ver se ele desencanta. É, você vai ou não vai, Gabriel? Ah, vou, velho. Se é Café Fotô, aí é nóis, velho. É confiança, mano. Tá. Ah, tem certeza? Tenho certeza, mano. Se for mulher mesmo, aí eu vou pra cima, velho. O pai vai carcar aqui, velho. O pai... É assim que você quer despontar nos romances? Se auto-intitulando o pai. Se intitulando o pai. É, não, virou minha marca registrada, cara. Tá bom, Gabriel. Ah, eu pago 30% se você anunciar meu IPTV. Final 0905. Gugu, não. Boa noite, container com pernas. Gostaria de me acompanhar numa macarronada de estrogonofe de janta? A sobremesa seria nós dois na cama depois. Que tal? GM, Deus me livre. Boa noite, Mob Dick, primeira vez aqui. Adorei a avó do Bibi. O Miguel Gregório mandou um pix pra gente. Obrigado. Dinho, esse textudo maldito não representa nós mineiros. O punk punk é fureru. Ah, Osascarias aqui. Diguinho, veja, mandei no final 6718 o Josué Pinóquio pedindo esmola pros clientes. E o vídeo do comercial que o Josué coordenou. Que beleza de comercial de Osasco. Herbert Santana... Ah, filho, vamos ver, mas Google, vamos ver o comercial de Osasco. Cuidado com o Bibi, quando ele fica bravo, ele começa a dar bundada nos outros, né? O Leonardo de Carvalho, obrigado. Diguinho, amendoim segue devendo 4 cachorro-quente para a mulher. Ele não pagou. Ah, bom, vamos levar esse caso mais longe logo mais, tá? Te amo, papai, obrigado pelo presente. Te mandei a foto, né? O nervosão. Ele mandou uma foto, mulher do Google. Deixa eu ver aqui. Ah, não, acho que não é isso aqui, não. Qual foto, hein, nervosão? Manda de novo aí, mano. Não recebi. Marcelo Augusto de Oliveira, também aqui, mandando um superchat pra gente. Torne-se membro do canal. Tornando-se membro do canal, você concorre no dia 24 de outubro ao PlayStation 5, tá bom? PlayStation 5 é o videogame da pesada, o videogame que o Brasil abraça, tá? É, PlayStation 5 Slim Digital. Manda ver aí, torne-se membro do canal. PlayStation 5 Digital Slim. Boa noite, reparou que o Pousas parece o Sinestro da tropa do Lanterna Amarela? Puta maluco ridículo, Guilherme Medeiros, R$10, superchat. Cadê o Imposta Shot? Ele é um dos melhores desse grande elenco de artistas que te cercam. Bibi tem uma mosca embaixo do seu nariz, seu noia, né? O Vinícius. É, Gabriel, tá cada vez mais difícil, né? Tolerar você, essa que é a grande realidade. Tolerar, você só fala bosta. É. Eu tô aqui de boa, aqui eu tô mal numa nice. Aqui você fica inventando bala, você que transforma o lugar. É, você não se preocupa nem em arrumar esse nariz aí, né? Que você nariz? É o meu nariz desde que eu nasci. Eu vou ficar fazendo cirurgia plástica, só porque você quer. Mas ficou, tá ruim, viu? Tá bem difícil de... Ah, eu tenho culpa que eu nasci desse jeito, eu não tenho culpa. É, então, mas precisa arrumar, né? Precisa dar uma arrumada. Um dia eu arrumo, quando der também. Eu vou ficar aqui perdendo tempo, porque não tem nada aqui. Arrumar isso aí, né? Tá dando aqui não tem nojo. Nem cirurgia plástica, que é o Jordão, velho. É, tô quase vomitando aqui. Coisa feia. É, tô vomitando aqui. Vomitando o quê?
Você já se olhou no espelho já ou o resto de banha? Tá, tô vomitando aqui, tô passando mal, se você puder. Botijão do Dragás, tá falando merda? Cala a boca, velho, cala a boca. Ó, o GM tornou-se membro do canal, então ele já vai lá na comunidade de membros pra concorrer ao PlayStation 5, tá bom? PlayStation 5, esse videogame que é do Peru, né? O videogame do Peru, filho. Vai. Obrigado pelo presente, pai. Também sou muito fã do Mario. Vai ficar aqui na minha estante, tá? Ah, obrigado, querido. Beijo, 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 beijo. Beijo, olha só, ai, filho. Fofo. Ah, só, do Mario, né, filho? O boneco do Mario, do Nervosão. Ah, obrigado, querido, obrigado. Né? O Gabriel detesta você, viu? Já que é isso, eu não detesto não, velho. Gabriel falou que você que é pra você ser pego num beco e nunca mais aparecer. Olha lá, filho, ó. Aí, tá vendo? Olha lá, Super Mario. Né? Olha. Viva o Super Mario, né, filho? Né? É, viva o Super Mario. Deixa eu ver aqui. Deixa eu pôr aqui o negócio. Mas eu vou te mandar um negócio pra você ver aí, querida. Por favor, assim, né? Não. Vai ver sim. Tá, vai ver sim. Muito obrigado, mano. Filho, você tem consideração pelo Marciano? Tenho, deixa eu ter. Não, apesar dele falar merda, falar que me comeu, ele não me comeu, não. Mas ele é gente boa, velho. Então, ele comeu ele. Não, não me comeu, não. Não vem você inventar, não, sua desgraçada. Você tava lá, mas você não inventou, você só inventa bosta junto com ele. Você tava lá, mas você não inventou, então quer dizer que é verdade? Eu falei que ela inventou! Essa desgraçada que inventou, que trouxe o Marcelo pra falar pra inventar isso. Ai, Gabriel, calma, calma. É, Gabriel o quê, velho? Calma, calma, calma. Filho, como que é o nome daquele CD do Coelho dos anos 60? Ou 70, eu não lembro. Ricochete. Give Bunny. Esse coelhão aí, filho. É esse coelho aí. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. 11 9 6 3 4 1 18 73. Mande sua mensagem pra gente agora. 11:10. Já tô antecipando o fim, né? Carpinelli Zuni tornou-se membro do canal, vai na comunidade de membros lá. Você concorre ao PlayStation Digital, tá bom? Slim, no dia 24 de abril. Obrigado por tornar-se membro do canal, tá bom? É isso aí que eu tava tentando lembrar, né? Não que eu goste, mas eu tava tentando lembrar. Ah, deixa eu ver aqui. Ah, a Harumi falou, você tá, ouvi dizer que você tá com fome. Quer um desses? R$50 eu te levo. Pô, R$50 um lanche? Caralho. Tá louco? Lanche da onde? Família, ah, você acha que vale, filho, lanche? Desespero, né, velho? Deve tá boa, tá boa. Na hora da fome. Você acha que seria sensual eu dizer: você me dá esse lanche agora e depois eu levo a salsicha? Já faz daquele jeito. Ô, danado, hein, filho? Danado, né? Você já desenha, né, velho? Já antecipando a situação, né? Tá em Osasco, né? Osasco, salsicha, né? Combina. Não, mas R$50 no lanche, né, filho? Muito caro, né? Muito caro. Luiz Gustavo também tornou-se membro do canal. Vai na comunidade de membros lá, mano. Tem PlayStation 5 no dia 24 de abril. Olha só, hoje já entraram 5 membros aqui, viu? Já entraram 5 membros aqui. Muito obrigado aí. Manda o Pix. Não vou mandar, vou pagar R$50 num lanche, né, minha filha? É muito dinheiro. Ô, Diabete Carvalho, a Harumi não sabe que você não gosta de lanche cortado, não? Se ela levar isso aí, você não vai nem comer, velho.
Tem uma coisa que eu me envergonho hoje, filho. E hoje que eu fiz a bariátrica, que eu não aguento comer mais, então o lanche cortado passou a ser um aliado meu, infelizmente. Eu que sempre fui um guerreiro do lanche inteiro, né? Mas eu devo confessar que hoje, quando não cortam o meu lanche, eu fico muito chateado. E quando você precisa que cortem, é aí que não cortam, né? Então tem que ficar cortando aos poucos. Assim, sério mesmo, tem que pegar uma faca e cortando aos poucos. Porque se sobra, se sobra, você não estraga o lanche, né? Geralmente. A bariátrica fez esse tipo de milagre em você, mano. Quem sai comigo me come. Quer dizer, come o que eu largo. Peraí. Acontece. Que porra é essa, velho? Tá bom, acontece. Eita. Você me come? Que é tá, isso? Come, porque se a pessoa pode. Que nem a Raquel, a Harumi. Ela. Sempre que sobra o meu a metade, ela come, entendeu? É isso. É sono. Tô com sono. E às vezes o sono traz o erro, né? Traz a precipitação. Tá? Você entendeu, Gabriel, o que eu quis dizer. Tá? Eu entendi. Tá, você entendeu. Isso aconteceu comigo já, velho. Você entendeu. Já aconteceu com você quatro vezes. Tá? Então, assim, desconsidera. Quando acontece comigo, não prolifera. Porque eu sou o dono do programa, não você, tá? Ai, nossa, desculpa aí, velho. Quando é eu que faço isso, você faz uma escangalhada. Ah, tá. Você faz o destaque de meia hora. Mulher do eu Google... Eu não vou fazer nem 5 segundos. Tem uma porcentagem. Você é nosso vassalo, né, mulher do Google? Vassalo de cu é rola pra você. Quando você é vassalo. Você tem que se lascar também. Tá, você é vassalo. Trouxa. Olha aqui, vamos lá. O que sua mina tá achando do nosso país emergente? Nossa, eu já achei terrível ter que... Não, ela tá acostumando, né? Tá acostumando. Ah, tá de boa. Mas é bem diferente, né? Um dia que eu entrei com um sapato em casa... Como? Entrou com sapato? Impossível, né? Que no Japão você não entra, filho. De jeito nenhum. Tem um espaço na porta pra você deixar o tênis, né? Você entra com sapato na sua casa... Ah, não, é dentro, né, velho? Não tem o que fazer, né, não? Aqui não tem piso aqui, né? E eu tô tentando me policiar quanto a isso. Realmente, né? Você não traz umas bactérias. Mas não tô conseguindo. Me come. Tá bom, meu Google. Tá? Então, hoje mesmo eu entrei com meu tênis. Aliás, Gabriel, olha aqui. O quê? Tá vendo? Olha. Aqui, ó. Aí, ó. Aí o tênis, ó. É outro planeta, velho. Aí, otário, você tem um desse aqui, hein? Gabriel, aí, ó. Não é velho, meu é de 5 anos atrás. Olha lá, olha esse tênis, ó. Nossa, tem até um aroma, né? Olha lá, ó. Jordan. Ai, você tem tênis? Você tem um pé na sua garganta, mano. Um pênis aí na sua garganta aí, cheio de arrombado. Tá bom, Gabriel. Engraçado. Tá bom. Que é profundo. Você é bem invejoso, né? Vou botar meu tênis aqui. Ai. Nossa. Botei o tênis, quero fazer uma cesta de 3. Esse tênis tem esse poder. Agora do nada você virou o Michael Jordan. Nossa, olha lá, que vontade de fazer uma cesta de 3. Vamos lá. É o gordo do Curry, não. Vai. É o corte de comida. Mas é absurdo, filho. É absurdo. Um tênis desse no Brasil custa mais de R$1.000. No Japão custa R$273. Tô falando sério. Nossa, velho. 270. Olha a diferença brutal. Olha o que roubam aqui no Brasil. Olha o roubo que é. Isso é diferença do país sério e do país de palhaço. Olha aí que crítica social, mulher do Google. É a diferença do país sério pro país que só tem palhaço. Alves. Olha. Gabriel. Foi forte, velho. Alves forte. Gabriel, você não podia deixar essa crítica social na sua garganta, né? Deixa eu ver aqui, vai lá, mensagem chegando ao vivo para todo o Brasil, vai. Olha só que pergunta que você fez pro Gabriel, se ele tira o sapato para entrar em casa. O Gabriel não sai de casa, cara. Você esqueceu? O Gabriel, ele só fica o dia todo enfiado dentro de casa. Nossa. Ele não pega um sol. Nossa.
sentado, jogando. É só isso que ele faz. Nossa, velho. Ave Maria. Se eu comentar, né? Se eu comentar, eu vou falar que eu sou maldoso, né? Deixa essa bruxa aí falar. Ela tá com uma puta inveja pra falar esse tipo de coisa. O Ivanildo Pontual tornou-se membro do canal. Vai na comunidade de membros. Olha quanto membro entrando hoje. Dia 24 de abril tem o sorteio do PlayStation 5, tá? Lembra um filme que você fez, O Rei Leitão, do Dudu Bezerra? Lembra desse dedo no seu cu? Aqui, ó. Aqui, ó. Fazendo apontador. Nossa. Vai se fuder, velho. Só dá pra tolerar ele se ele fazer aquele trabalho maravilhoso com a boca dele. O famoso boca de veludo, Leonardo de Carvalho. R$10, superchat. Boa noite, John. Três voltas. E Olivia Leitão, John. Quanto pro Bibi pintar um cacete no meio do peito, como se fosse o microfone do Silvio Santos. Abraço, Alan Jerrison. R$5, superchat. 80. É, filha, seria legal um pênis aqui, hein? Né, daí você vê. Mas é uma maravilha, né, meu? Como vai? Final 0905, áudio e foto sua na Sônia Abrão. Gugu, eu não vou botar esse cara no ar porque pra mim vai dar problema, tá bom? Ah, o Thiago Augusto, Diguinho, comprei um Subway na segunda-feira, esqueci ele na porta, no porta-malas do carro. Lembrei hoje, acabei de comer. Será que eu vou passar mal? Thiago Augusto, claro que não, velho. Né, que bobagem a sua, né? Obrigado pelo Pix aí. Ah, boa noite, Botijão Mineiro e Marciano. O Medi Matos, R$5. Boa noite, Mob Dick, Vigarista, o Cássio Gomes de Souza, R$2 o Pix, né? Bri, na sua opinião, quais são os 5 melhores jogos, né? O André Show. Filho, que pergunta pesada, hein? Quais são os 5 melhores jogos, na sua opinião? Ah, se for atualmente, né, meu? Que eu joguei, né? Ah. É, eu vou falar poucos. Eu não sei se vai dar 5, né, meu? Mas o Ghost of Tsushima, que eu sempre quis jogar. O Red Dead, que é o melhor dos melhores, meu. Uma obra de arte. É, eu acho que só, né, velho? Que eu não tenho tanto jogo assim, né, pra jogar, né, velho? Uhum. Tem o Fórmula 1 também, o 2023 também, que é bem desafiante, né, meu? Que a inteligência artificial é maldita. É, o FIFA também, o UFC também 24, também é bom pra caramba. Ah, e também o The Last of Us também. O 2 que é bom, mano. Bom, só jogar brincadeira, acho que a história é uma bosta. É. Então você é o rei dos jogos. Tem um monte de jogo e fica jogando Fortnite. É ridículo. Que é isso, velho? Isso é ridículo. Isso aí eu acho patético. Isso é ridículo, velho. Tá, é. Ó... Eu gostei, é jogo de tiro, velho. É, ah, tá e também, né? Warzone também, que eu tô começando a jogar aos poucos também. Sim, Jogo sim. Call of Duty. Nossa, você gastou um carro em jogos, é isso, né? Eu gastei carro em jogos, velho. Só tô falando pra falar, só. É o que parece. Come seu cu largo. O Larry Me Play mandando aqui, obrigado. Marcelo Augusto de Oliveira também, Pix 8,88. Ah, o Adriano, final 7771. É, ele falando arrombado, né? Me chamando de arrombado, já vou ver. Gordinho, eu saí do seu canal e ouvi 4 vezes ainda Club, Aida Club, né? É, do 50 Cent. Ah, trouxa, você não tem dinheiro para pagar o direito autoral, então eu fiquei sem te dar audiência para ouvir 4 vezes 50 Cent. Ah, Gessé, claro que tem. Aqui, ó. Olha, apareceu o Twister, 40 graus de febre. Acho que foi a lembrança do Tigrão, ainda, né? Ainda Club, né? Filei, né? Aqui, ó. Aqui, ó. Aí. Ah, mas é. Somewhere. Ah, é. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your birthday. Tchau. Ah, mas pode sim, né, filho? Tem problema nenhum. Diguinho, disse o Bibi que paga mais de R$300 em joguinho. Você está dentro do circo, seu palhaço. Let me play. Me chamando de palhaço por sua causa, viu? Por sua causa. Que é isso, véio? Né? Que você está explorando tanto a mim quanto a mulher do Google. É, eu estou explorando vocês. Você que está explorando em mim toda vez. Se lascar, velho. Sim, agora está, eu não posso me divertir nem. Eu não posso me divertir nem 2% agora do dia por causa de você, por causa de vocês agora. Cala a boca, Gabriel. Eu vou fazer
Obrigado. Eu também nem jogo tanto lá também. Só umas 3, 4, só umas 7 horas só jogando, só não é nada, velho. Já está comendo que nem o bezerro, mano. Boa noite, senhor dos pastéis, tudo bom? Prazer em participar pela primeira vez aqui, o Cadu Martins. Olha, filho, gente nova chegando aqui, viu? Né? Mesmo tendo você, um sujeito bem desagradável, ainda o programa é capaz de captar algumas pessoas novas. Ah, isso é bom, né? Isso é bom porque garante um pouco a nossa sobrevivência. Ainda ele mandou uma grana pra gente. Olha aqui, é, o cara mandou aqui um Pix. Tô morrendo de saudade. Como faço pra constrangê-los nesta noite? Olha, Adriano Alf. Olha, filho, quem reapareceu. Olha aí. Aê, salve. Ele tava numa... Eba. Numa missão na Europa, né, filho? E agora ele voltou. É, olha, eu acho que o Gabriel anda muito displicente, sabe? Ah, eu tô displicente? Tá, sim. Você que tá soltando a rosca ao vivo todo dia, é eu que tô sendo displicente. É, você tá displicente. Você também faz tempo que o senhor não usa peruca, viu? Só pra avisar. Bibi de peruca e batom 90. É, promoção, 90 reais só. É, e o gordão, velho? O gordão também faz uns 300, só que não usa peruca. Olha aí, ó, peruca do Valderrama. Mas eu não preciso. Não, mas faz tempo que você não usa. Quem gosta de me ver de peruca? Ninguém. Todo mundo, a galera gosta, chama você de da gostosa da merenda, hein, meu? Olha, tem uma notícia, hein? Danilo Diguinho Gentili. Diguinho 120. Não, eu não. Não, senhora. A coisa boa. Danilo Gentili. Deixa eu transferir os 50 reais aqui, meu Google, pelo lanche, né? Aqui, pronto. Aqui, ó. Danilo Gentili. Olha lá, o Bruno Lambert, o gerente, tá me perguntando. Quando você vem de novo com o show da rádio? O que eu respondo, filho? Tá que pariu, hein? Acho que logo, né? Danilo Gentili está com dengue, viu? Acho que ele tá com dengue, filho. É, não tá bem. Poxa. Está perto de tá com uma situação ruim. É, me ligou. Falando se não dava pra eu ir no show no lugar dele. Mas ele me ligou muito em cima. Se eu tivesse me ligado às 5 da tarde, eu iria. Porque a primeira sessão é às 7, né? Mas ele tá numa situação bem difícil. E eu não indo, eu salvei vocês de não ter o programa com o Francis Baby, né? Puta, salvei você. Fica bem triste, salvei você sair, também, Gabriel. Salvei você também, Gabriel. Eu sinceramente, só respondendo ao Adriano aqui... Adriano, eu abriria a mão de peruca, qualquer coisa. Pagaria, o Mulher do Google faz um preço melhor, 110 reais, pra ele pintar a cara de vermelho, porque assim obriga ele a tomar banho, coisa que ele não faz. Ah, não precisa assim, não, pelo porque amor de o cara Deus. Que fica no videogame novo, não toma banho. De novo não, pelo amor de Deus, você não usa toma... peruca, por favor, velho. Não faz isso não, velho. Ele está fedendo muito. Eu não tô fedendo, não, vai a merda! Por que esse gordo nunca pintou a cara também? É só que tem que pintar a cara dessa merda! Se lascar, velho! Um puta de um trampo! Olha, ele não toma banho, ele fica o dia inteiro no videogame, então. Não, eu tomo banho sim, vai a merda! Promoção! Aí ele já sai, ao invés de ligar videogame, ele vai lá esfregar a cara até sair essa tinta, né? Então, eu acho. Que a tinta na cara vermelha, né? Transformar ele no vermelhão da galera é melhor, né? Café 30 reais. Isso, velho. Porra, café 30 reais, velho. Eu quero um café, por favor. Por favor. Mas... Porra, velho. Deixa eu só. Corta o microfone, meu Gugu, por favor. Põe leite em pó, Harumi. Me dá um café, por favor. Como que pede? Por favor, eu vou pagar 30 reais.
R$30. Ah, pronto, médico Gugu. Pode voltar eu aí. Eu não vou zonando não, cara. Vamos lá, tem áudio chegando aqui. Voltou. Ah, voltou, voltou. Eu optaria por isso, né? Por trazer esse vermelhão. E quando a gente tá pondo as resenhas agora no ar, né? É, no canal de cortes, então é melhor que as resenhas tenham uma pessoa em destaque. Você de vermelho vai ser destaque, né? Eu já tava em destaque ontem, já achei camisa nessa merda. Então, você... Agora vai... tem que ficar usando vermelho agora? É, vai ficar, vai ficar. Vai ficar, aliás, ou vamos sopar a piscina? Aliás, tem... Vamos ver aqui. Cortes de Guinho Coruja. Qualquer coisa que você posta do Danilo Gentili no corte já dá um strike. Strike não, né? A gente já toma punição, sabia? Ah lá, ó, filho. Bibi bebeu azeite. Aqui, ó. Relatos de golpes. Olha lá, o nosso programa aborda relatos de golpes, meu. Caramba, pesa aí. Resenha, ó. É o quadro de mais sucesso, tá vendo? Vamos ver quantos comentários tem, deixa eu ver. Olha lá, 53 comentários, né? Tá falando do esculacho que você deu no Tigrão, filho, nessa resenha aqui, tá vendo? É que eu fui meio coach dele, né, meu? Sim, ó, tá falando, ó. Eu incorporei o Pablo Marçal nesse dia, mano. Ah, então, você foi bem, né? Porque o Tigrão, ele tava, né, muito incontrolável, na verdade, né? Aqui, ó. Bom, já parece que já estão antecipando o falecimento do Danilo Gentili, né? Coloca na tela, né, meu Gugu? Dá dele ir nessa madrugada... A gente já se antecipou, né? Daí faz de conta que a gente já sabia o que aconteceu, tá? Tá, olha lá. Aqui, ó. Tá lá. Lá se foi esse homem. Né? Tá bem doente hoje. Ah, tá bem doente. Triste. F no chat, mano. É. Daqui a pouco aquele Manuel Alves vai lá. Ai, Danilo, estou aqui na sua bola esquerda. Ele está falando isso, isso, isso. Esse desgraçado, nojento, vagabundo. Viva o Japão! Obrigado, irmão. Obrigado, Clóvis Salame, sempre trazendo aquela pitada de alegria, né? Vamos dizer assim. Opa, boa noite, Millie Bobby Brown. Fez o filme A Costela. Manda um salve. Tá bom, velho. Clingo, fiz lanche pra você. Em troca, você vai ter de me dar esse seu labão grande. Acabou o lubrificante. Antes de vir deitar, lembrar de pegar óleo lisa na cozinha. Preciso de algo pra facilitar a entrada no seu labo. Cara, essa história do Gabriel não tomar banho me lembrou um bagulho muito triste. Uma vez, a gente tava desconfiado que um moleque não tomava banho, né, na escola, porque ele fedia. Aí a gente fez uma marca de caneta, né, na nuca dele uma vez. E a marca ficou por 2 semanas, né? Aí o moleque saiu da escola, né? Acabou se matando, mas isso aí é outra história, né? Por outro motivo. Boa noite, Diguinho, tudo bem? Acabei de chegar aqui no programa, eu tava assistindo o jogo do São Paulo. Queria parabenizar o Gabriel aí, ó. Pode colocar essa derrota no São Paulo na sua conta, viu, Gabriel? Só pelo fato de você torcer pro São Paulo já traz energia negativa. Ainda mais você que tem pacto com coisa ruim. Obrigado. Pode colocar essa derrota na sua culpa. Ah, da bunda. Ah, se fuder. Agora é culpa só porque eu torci agora. Ah, se fuder. Ah, merda. Então também eu torço também pra seleção brasileira e pra seleção do Monte 7. Ah, se fuder, velho. Ah, obrigado. Já cada imbecil que tinha teoria de merda, mano, na cabeça. Eu não sei, esquizofrenia parece que ataca a cabeça do Demetal. Ei, vai atrasar, fica véio. Calmo. Você bancou o Rames Rodrigues, vocês exigiram. Eu não banquei nem o Rames Rodrigues, eu dei graças a Deus. Ele entrou e não correspondeu, tá? Ele entrou. Vai embora, eu não quero essa praga no meu time, não. Pelo menos vocês podem falar dessa praga de mim. Eu não largo dessa nhaca. Essa aí não é a Harumi, não, que mandaram, mas não põe no ar, não. É mentira do Imposta Xota. Ele nunca fez isso de caneta no amigo dele. Essa história já foi contada em Nerdcast. Toda escola já se foi contada essa história. Ninguém nunca fez essa merda. Isso é uma mentira do caralho, é uma lenda urbana. É igual a história do sapato que a puta esqueceu no carro do cara, que na verdade era da sogra dele. É a mesma coisa. Todo mundo tem um amigo que já fez essa porra. Mentira do caralho. Lenda urbana essa merda. Mentiroso salafrário.
Ah, tira essa foto. Vai. Ah, essa que é a Harumi, velho? Não. Eita. É, não. Claro que não. Vai, sai. Pensei sai, era, otário, véio. Vai. Pronto. Vamos lá, mais mensagem aqui. Ao vivo, 11 9 6 3 4 1 18. Bibi, não sei se eu vou sumir não, mas você vai engolir toda a minha porra que eu vou gozar na tua boca, sua paulistinha. Eita. De merda, sua arrombada, sua cachorra. Vou encher tua boca de leite, nossa, teu filho da puta, nossa, seu verme, pau no cu. Você não merece ser filho do Diguinho não, pô. Você não merece ter um pai igual o Diguinho, nossa, não. Seu lixo ambulante. Diguinho, diminui esse filho da puta. Diminui esse merda. Vou diminuir. Diminui esse lixo aí, por favor, Diguinho. Diminui esse merda aí. Vou diminuir. Vá, seu porpeta, seu desgraçado. Vá, almofada. Seu maldito. Vá, você parece uma nuvem andando. Desgraçado. Vá se lascar, velho. Vá usar essa tua banha como colete de prova de bala. Vai se tá lascar, louco, mano. Tá desgraçado. Ei. Vai usar essa gordura aí pra defender aí o lugar aí. Calma. Maldito. Calma, seu gordo maldito, seu desgraçado, seu arrombado. Calma, velho. Ei. Ah, fiquei nervoso aqui, velho. Tô falando bosta, vai gozar, vai, merda. Usar essa piroquinha aí, vai, calma, merda, maldito. Calma. Essa piroquinha de japonês aí, filha da puta. Calma. Eu não ri, não. Que eu achei engraçado. Você riu aí, viu? Olha, não é pra tanto assim, viu? Muita coragem da sua parte. Tá? Ah, amanhã tem praça com o Dom Doce, velho. Tá, vamos ter calma aí. Filho, sabe o que apareceu? Eu tava vendo, eu instalei o TikTok no telefone hoje. Eu tava passando um vídeo do padre do balão. Ele falando da expectativa, não, tá tudo bem. Daí quando chama ele a primeira vez, é um pouco de vento, mas eu tô bem tranquilo. Aí depois não chamam mais ele. Ninguém consegue mais contato com o padre do balão, né? O padre do balão sumiu. Nunca mais foi visto. Vai. Boa noite, esfomeada do carrossel. Boa noite, Bibi. Boa noite, quadrilha, né? Eu lembro, antes de você fazer a bariátrica, você nunca comeu na nossa frente. Agora até lanche você tá comendo. Cara, você é meu herói, cara. Você é meu herói. Eu nunca vi ninguém se superar tão rápido assim. Parabéns, cara. Parabéns. Você é diferente. Tô emagrecendo pra caramba, velho. Eu tenho que comer. Hoje foi um dia que eu levantei e não consegui comer nada. Não deu. Não passou. Daí... depois das 3 da tarde eu consegui comer um bife. Bife, né, filho? Bife. Mas aí agora tem que comer de pouco em pouco. Mas tá, hoje não foi um dia bom, não. Eu tô emagrecendo bastante, Chiquinho. Tá? Não é que eu queira dizer, demonstrar medo, mas quem é meu amigo vai no show de sábado, né? Porque assim, o show de sábado no My Fucking, infelizmente, tornou-se uma extensão dessa merda. Vai de 15 a 20 ouvintes desse programa, filho. E não é brincadeira. E tem cara que vem de fora do estado, né? Ou veio fazer alguma coisa em São Paulo, vem em outro evento e acaba arrastando a mulher pro show. Ou a namorada, essas coisas todas. Então, filho, é uma selvageria muito grande. E o Bruno Brito mandou aqui que comprou 2 ingressos. Então essas pessoas que costumam ir, não tô pedindo defesa, mas me cerquem, tá bom? Porque esse cara é perigoso, é um desgraçado e pode fazer coisas ruins pra mim, tá bom? Vai no show, sábado no My Fucking Comedy Club, sessão coruja, às 10 da noite. Vai. Boa noite, esfomeada do carrossel, boa noite, Bibi, boa noite, quadrilha, né? Eu lembro, antes de você fazer a bariátrica, você nunca comeu na nossa frente. Ah, essa aqui já foi. Agora né? Até lã. Essa já foi. Botou errado. Presta atenção, Gabriel. Que é isso, velho? Tá, presta atenção. Tá sabotando. Que é isso, velho? Não sou eu que tô preenchendo isso aí. Burro, moleque, burro. É burro é você, o barril azedo. Vai a merda, meu. Você me chama de barril azedo? É isso que é, mano. Você tá louco? É, tua cara, você ainda tem o tamanho do barril, pelo menos. Respect. Vai. Engraçado.
Ah, Diguinho, você não vai dar nada pra sua mulher de presente. Eu sou casado há 8 anos e a minha mulher já não traz nada pra mim, tem uns 7 anos. Fiquei com uma puta inveja. Você não tem nada pra dar de presente pra ela? Aqui? Nossa, Imposta Xota, que história interessante, seu quadrúpede. Por que agora você não conta a história do chifre que você levou da esposa e até hoje você chora no banho, seu vagabundo? Não fica lembrando de coisa trágica do cara. Ele tem trazido bom material pra esse programa, tá? Ele fez personagens aqui. Boa noite, Cristina Brocha, do Casas de... Cristina Brocha, velho. Nossa, velho. O que eu posso dar pra ela é só uma coisa, filho. O meu coração. Mas que bonito, velho. Nossa, velho, até fiquei emocionado aqui. Boa. Meu amor, velho. Boa. Ô, velho, parabéns, gordão. Obrigado, querido. Vai. Flores eu dou pra mulher morta. Pra mulher viva eu dou a piroca. Tá bom. Mas ele não falou o nome dessa vez. Graças a Deus, velho. Boa noite, cu gordo. E aí? Ah, tomar no seu cu, velho. Tá louco? Nossa, velho. Tá maluco? FTR, você tá certo. Realmente não tem por que esconder, né? Mas eu vou te contar um segredo também. Não sei se você sabe, seu filho da puta. Mágica, ela não é verdade, tá? Quando o cara vai lá e sabe qual que é a tua carta, filho da puta, ele não tem um superpoder, seu pau no cu do caralho. O filme do Vingadores também não é verdade, seu filho da puta. Os stand-up que você assiste também não é verdade, seu pau no cu do caralho, seu desgraçado. Filha da puta, o que você tem comigo, ô, seu desgraçado? Todo mundo me recebe bem, você é o único filho da puta que fica enchendo meu saco. Vá se fuder, meu. Pegou. Quer chupar minha pica, me manda no privado, pau no cu. Vai achar o que fazer, desgraçado, filha da puta. Jeff Demmer falou, pegou ar, aí todo mundo pegou ar. É Galvão, alô, Tino. Pegou, sentiu, vamos ver de novo a jogada. FTR, você tá certo, realmente não tem por que esconder, né? Mas eu vou te contar um segredo também, não sei se você sabe, seu filho da puta. Mágica, ela não é verdade, tá? Quando o cara vai lá e sabe qual que é a tua carta, filha da puta, ele não tem um superpoder, seu pau no cu do caralho. O filme do Vingadores também não é verdade, seu filho da puta. Os stand-up que você assiste também não é verdade, seu pau no cu do caralho, seu desgraçado. Filha da puta, o que você tem comigo, ô, seu desgraçado? Todo mundo me recebe bem, você é o único filho da puta que fica enchendo o meu saco. Vá se fuder, meu. Quer chupar minha pica, calma. Me manda no privado, pau no cu. Vai achar o que fazer, véio. Desgraçado, filha da puta. Calma. Eu peguei ar assim, velho, pelo FS, meu. Ô, calma, vamos lá. Fica calmo. Que isso? Vai. Calma aí, Poça Xota. Se segura aí, tá? Ataque de pelanca essa hora. Deixa eu te falar. Você é bem recebido por ninguém aqui não, tá? Você tá na mesma categoria do Tigrão. Vai se fuder. Calma, vamos ter calma. Ih, perdeu a cabeça ali. Todo mundo quem te recebe bem, seu corno filha da puta. Boa noite, Mocotó. Imposta Xota, a única coisa que é verdade aqui é o chifre que se levou da tua mulher, né? Seu sem vergonha. Olha, o Gabriel Hanna tornou-se membro do canal. Obrigado, dia 24 de abril tem sorteio do PlayStation 5. Aqui na plataforma digital, estilo sorteio Grant, tá? A gente vai pôr a plataforma digital no ar, todos que se inscreveram. Vai na comunidade de membros, já que você tornou-se membro, e faz a sua inscrição. Obrigado, e você que não se tornou ainda, torne-se membro, plano mais barato. Você já participa da promoção, tá bom? Boa noite, senhor dos pastéis, tudo bom? Prazer em participar pela primeira vez, Cadu Martins, obrigado, seja bem-vindo. Trilha sonora do F0 já, o Gugu. Jonathan Sponza, boa noite, Bacon Jordan, você é muito vagabundo, gordo, desgraçado. R$10, Rafael Mendonça, obrigado pelo Pix, parabéns pelo trabalho, faz bariátrica, tá precisando. Michael Mariano, também aqui... O Adriano Alf mandou R$100, mas ele não mandou nada ainda do que fazer. Sem precipitação, tá? Sem precipitação. Boa noite, Globo Esporte. Wallace Souza, Diguinho Gorduras. Obrigado aí. Bibolete só reclama. Quanto babão da avó dele, né? O Vinícius 015, o Diguinho Gorduras também tá aqui com mais um superchat. Escuta meu áudio, baleia.
Miguel Gregório, não escutar nada não, velho. Matheus Aurizio, um salve pro meu amigo Alibaba e os 40 empadões. Otário. Vai. Mensagem, ao vivo. Fala, Diguinho. Boa noite aí, tudo bem? Então, Bibi, você falou que isso aqui é um país de palhaço, o Brasil, né? Mas é um país de palhaço justamente por pessoas como você que fizeram L, seu filho de uma puta. Isso é. E também por um país de bosta feito você, que só reclama também, enche o saco. Deve ter votado lá no outro também, que ia adiantar muita coisa, né, ô, seu pau no cu? Olha aqui. Eu não sou nenhum nem outro, não. Vai se fuder, velho. Bibi vai pintar essa cara. Lá no Mami. Aliás, vai pintar essa cara, Yanomami. Manda mais 100 reais pro Diguinho. Tirar a blusa ou passar o creme nesse rosto. Ah, não, creme não, velho. Ah, porra, claro. Velho. Claro. Mano, eu fico 10 minutos fazendo essa merda, velho. Pode mandar. Ô, velho, esse creme não, vai estragar minha pele. Esse creme é pra... Como é que estraga essa tua pele e também, essa pele? Ah, tá, você tem inveja da minha pele, seu filho da puta. Tá, seu filho da puta. Ah, toma seu cu, vai a merda, meu. Miserável. Eu tivesse ceboso feito você... Vai se lascar, prefiro o jeito que eu sou. Uau, você mamou o Kim Kataguiri. Que é Kataguiri, o quê, velho? Mamou sim. Tá falando merda? Você foi lá na saída do podcast do Vilela mamar ele. É você que vai. Vai se lascar, eu não quero lamber do Kim Kataguiri, tá falando merda? De onde você tirou isso? Tá me tirando? É. Filho, você sabia que na festa de aniversário do Danilo, no final, só tinha eu, o Kim Kataguiri e o Bob Esponja, o Wendell Bezerra. Aí todo mundo tava bebaça e o Bob Esponja perdeu a carteira dele e nós tava procurando a carteira do Bob Esponja sem nenhuma perspectiva de achar a carteira dele. Ele saiu carregado, filho. Nossa. Eu saí de pé ainda, né? Mas ele saiu carregado. Vai lá. Ah, Brasil, não me diga não, não me diga não. MC Bin Laden deixou o BBB. Mas pelo menos agora o bicho. Fiuk é do trap, né? Vai fazer trap music agora, né? É, tá bom, né? Bicha, essa festa aí do Danilo foi fodida, meu. Tinha uns mini jogos, sabe? De um lado você olhava, tinha a Mama Brusqueta. Aí você andava mais um pouco, tinha um Ratinho. Aí no outro lado tinha o Jotinha do WhatsApp, do outro tinha o Tiringa com a faca. Com a faca na cintura. Ah, meu, só personalidade da pesada. Vocês falam, caralho, velho, isso aqui. Que foda, velho. Isso é uma festa da pesada, né? Isso é uma festa da pesada. Aí eu tava. Aí tinha a parte do céu e do inferno, filho. Aí que teve aquelas fotos lá. Que eu acabei sendo flagrado, né, cercado de gatinhas dançarinas, né, Já você saiu bem, mano. É, mas eu tava meramente dançando, né, filho, mostrando a dança, é só isso. Mais aleatório, impossível, né. Não, mas tinha mais personagem, tipo Agnaldo Timóteo, tinha assim, uns negócios, caralho, velho, Bola do Pânico na época, só uns puta doido. Ah, a Harumi tá ouvindo. É, mas é passado, né? Hoje meu coração é todo dela, né? Né, filho? Né? É, mas é o amor em primeiro lugar, mano. Você arrumou o amor da sua vida, agora sim, você só tem que preocupar com ela. É difícil achar uma japonesa, né, filho? Né? Então, é um... Ah, mano, é raríssimo, velho. Você tem que aproveitar cada instante. É meu sonho hentai, né, filho? Então eu não posso abrir mão. Porra, velho. É, pesado. É, sou de adolescência, vai né, vai pintar véio? A cara com a dela. É, tá disfarçando, tá bom, aí não vai pintar a cara, né? Vai se lascar, meu. Vai, filho. Já vou, pô. Vai. Pô, Imposta Jota, sinceramente, não sei de onde é que você tirou que todo mundo te trata bem, só eu que te trato mal. Deve ser mais um stand-up aí que você tá criando, ou mais um filme dos Vingadores que você tá criando. Sei lá. Tô acostumado a maluco que sai desse programa e cria realidade paralela e me culpa por isso. Mas eu vou te falar um negócio. O que você fez aí foi uma vascaínagem. Tu tentou se sair maior aí contando uma história pra passar de fodão, só que era uma mentira do caralho. E quando você foi pego, você dobrou a aposta. E você tá falando que você agora tá inventando uma história. Puta, história bosta do caralho. Nem é uma história boa. História bosta de merda. Então, eu tinha que explicar um negócio. Quando a pessoa quer pagar de fodão, mas é um merda, nossa, cabe à sociedade apontar que o cara é um merda. Eu sou a sociedade, nossa, você é um merda. Seu merda.
Puta, nossa, que pariu, nossa, velho. Nossa, velho. Pô, eu já tava olha, entrando, mas caralho, mano. Olha, o filho pegou a galinha e estrangulou, hein, meu. Hã? Não, depenou em tudo, velho. Transformou caralho, em frango, literalmente. Pô, é pesado isso. Até eu senti início de uma guerra, né? Vai. Boa noite, Kim Catupiry. Então, cara, hoje, por incrível que pareça, o Bibi tá um exemplo no programa, né? Ele se arrumou, ele se preparou pro público, né? Tá bem arrumado, tá com o cabelo penteado, né? E você não, cara, você tá com o cabelo cagado, barba pra fazer, mal vestido. O que que aconteceu, cara? Tá parecendo um maníaco depressivo, um alcoólatra que fugiu da clínica de reabilitação. O que é, velho? O que tá acontecendo aí? Você tem que se preocupar mais com o seu público aí. Um abraço. Alô, alô, marciano. Aqui quem fala é a da terra. Pra variar, estamos em guerra. Você não me imagina a loucura. O ser humano tá na maior fissura. Por quê? Mas down no high society, down, down, down no high society, down, down, down no high society, down, down, down no high society. Marciano, boa noite, querido, tudo bem? Oi, Diguinho, tudo bem, cara? Como é que você tá? Tudo bem, Marciano. Ah, deixa eu ver aqui. Deixa eu ligar pro gerente do MyFan. Você que é um... Você que foi praticamente uma estrela do rock, né? No show no My Fucking Comedy Club. Deixa eu vou perguntar pro gerente Bruno Lambert também se, né, quanto ao perecimento do Danilo Gentili. Vamos ver, alô? Alô? Opa, é o gerente Bruno Lambert? Ah, velho, você não tá nesse programa de merda online, não, né, velho? Tô sim, tamo ao vivo e... Eu tô trabalhando, velho, tô trabalhando. Você tem agora, mais véio. De... Você tem 26 mil reais de relógio. Não, Diguinho, eu não declarei isso na receita, velho. Você fica fazendo esse bagulho, aí eu tô fudido, mano. Ó, deixa eu te falar uma coisa. Devolveu o macaco já? Já tá tudo certo com o Ibama? Ô, Diguinho, por que você não fala pra galera os seus videogame milionários que você tem, a coleção okay. milionária que você tem de... A questão, irmão. Tem aquela coisa do Mario Bros lá avaliada a 12 mil reais. Fala pra irmão, galera, irmão, tá. Minhas coisas são minhas coisas. Se você tocar nisso, é problema. Me diz uma coisa. Me diz uma coisa. Quando que a gente pode fazer nosso show aí no My Fucking Comedy Club? Claro, eu tô até, inclusive, aqui, Adriano, dá boa noite pros ouvintes do Diguinho. Fala, Diguinho, tudo bem? Tudo bem, Adriano é um empresário de show, nosso empresário. É empresário do Palhaço Amendoim Alegria também, olha aí. Exato, só grandes atrações, só trabalhando com atrações de alto calibre. Olha aí, tá, o Adriano tá ganhando muito dinheiro com a gente, né? Só tá bombando. Ô, Adriano, obrigado. Inclusive tá financiando as maiores travestis de São Paulo com esse dinheiro. Também, grandes transformistas, né? Travestis. Ô Bruno Lambert, fala uma data aí pra gente fazer. Cara, o show do Diguinho e os seus convidados, qualquer sábado, 15h. E ó, eu vou fazer melhor, deu uma louca no gerente aqui, Diguinho. Sim. Seus convidados comprou o ingresso, vai ganhar uma long neck da Torquay. Um gin tônica de limão. Olha! Que isso, cara? O Brasil abraça. O Brasil abraça. Ok. Mas eu preciso. No caso. A data, não, pra divulgar isso? Não, não. A gente vai acertar a data, mas eu preciso de 2 dias. O sábado e o domingo, porque tem uma demanda de umas 700 pessoas querendo comprar ingresso. Então já deu briga na outra vez, né? Então eu preciso conversar com você. Eu lembro, deu fila aqui, o pessoal ficou bravo, falou que acho que era um teatro maior e tal. Vamos fazer sábado e domingo então, Diguinho. Tá, data você escolher aí. Tá bom. Mas aí você para de divulgar na internet a minha coleção de relógio, porque eu acho injusto isso. Tá bom. Eu trabalhei no Safra há 11 anos pra comprar esses relógios e você fica fazendo isso. Você roubou do Safra, né? Você roubava o Joseph pra ser... Não foi Tabata Amaral que te mandou embora, não. Você foi embora por
por desvio de você ter um carro de 135 mil, não compete. Não, eu tenho, não, não fala compete. Com isso. Ô, Diguinho, deixa eu contar essa história, por favor, por favor. Você fala que não foi no meu carro que eu te levei pro hospital, que você tomou um Viagra, bateu errado e seu nariz ficou sangrando, que eu te levei no meu carro. É mentira, isso é mentira, isso é lenda. É verdade, eu nem posso tomar essas coisas, irmão, nem posso tomar essas coisas. Mas o Bruno Lambert, ele comprou um carro da Jeep, né? Ele comprou um carro da Jeep e um carro caro, carro que custa mais de 100 mil reais. Aí ele falou, meu, vamos no meu carro novo, eu, ele, Palhaço Amendoim. Foi recente, acho que tem uns 3, 4 meses, num show que teve aqui em Pirituba, num lugar chamado Festa da Vila. Beleza. E o Amendoim, ele tá num processo de engordar e a roupa dele tá ficando pequena. O Palhaço Amendoim esfregou o cu, a cueca saiu, esfregou no banco do carro dele, ficou uma marca, com a marca de cu do Palhaço Amendoim no banco. Ele ficou tão chateado que ele não terminou o show, foi embora de cara amarrada e ficou 2 sábados sem falar com a gente. Você é um bichinho. O meu carro tá fedendo a cu de palhaço, tem 12 meses, Diguinho. Meu, tá nojento, Palhaço Amendoim. Eu nunca vi. Foi genial e vem andar no meu carro, se fodeu. Olha. E o banco nem é de couro, velho, é de tecido, tá impregnado aquilo lá, tá horrível. Ou, tá horrível. O Danilo morreu ou não? Porque a gente botou mano, aqui. Ele não, ó. O Danilo não veio no show hoje. Sim. E ele postou um status sem querer no celular dele. Dele com 2 garotas de programa no Café Fotô fumando no charuto. Não, ele me mandou. Tem que ser explanado. Tem que ser explanado, Diguinho. Pare de passar pano pro seu brother. Ele me mandou 7 horas que tava com a possível dengue pra eu ir no show, mas já era 7 horas, eu não ia chegar. Mentira. Hoje tem um evento exclusivo no Café Fotô que só tá indo artista. Agora tá aí o Adriano aqui resolvendo o BO. Pra ir pra lá depois. Vai pra lá depois. Não, fala com isso. Vai lá depois. Ô! Manda um beijo pra tua esposa, Tainá. Amo muito ela. Um beijo, Bruno. Ela vai tomar tchau. No seu cu. Tchau. Bom, vamos lá. Obrigado. A esposa dele, filho, é minha fã desde que ela tinha 11 anos de idade. Ela me ouvia no rádio, sabe? E tem um carinho muito grande por mim, né? Daí eu demonstro esse carinho também. Ele fica com muita raiva. Coisas da vida, né? De quem já é antigo nesse meio do rádio. Olha aqui, Diguinho, Elisa Lanches, um imposta chifre é um anarcocapitalista. Phelps Real, né? Dois euros, né, do Google. 2 euros. Olha aqui, boa noite, Diguinho. Mandei o vídeo pra mulher do Thiaguinho. Thiaguinho Mil Grau, viu? Jogando bola no Japão. É muito engraçado, é humor puro. Wellington. Cara, eu vi esse vídeo do Thiaguinho Mil Grau no Japão. O Thiaguinho Mil Grau tava lá no campo do Urawa Red Diamonds, que é um time da J-League 1, né? Tava, não sei se tá na J-League 1 ou 2, mas o Thiaguinho Mil Grau tava lá, né? Boa noite, grande ator Antônio Lancheiras, né? O Emerson Souza, exijo ter voz nessa discussão, ouve meu áudio, né? O Eduardo Guimarães. Vamos ouvir, mulher do Google. Ele pagou 20 reais. Então a gente bota o áudio dele, Brasil. Vai. Good. Ô, Diguinho, o Imposta Xota teve a mente imposta chotada pelo FRS, cara. Que vergonha que foi isso daí, meu. Foi um tapa de luva de pelanca. Tomou no rabo. Se fudeu, Imposta Xota, seu trouxa. Você desceu no nível do trouxa do Bibi aí, meu. Dando ataque de pelanca, falando de Marvel e mágica, vai tomar no seu cu, meu. Você entendeu? E outra coisa, ô Bibi, eu não sei que você tá pagando pau aí pro FRS. Você é o primeiro a dar um ataque de chilique aí quando os outros xingam você. Você faz a mesma coisa. Você viu como é feio quando os outros fazem? Bibi, seu filho da puta, a culpa é toda sua. Você é que traz esse clima ruim pro programa, Bibi. Por que que você fez isso, cara? Por que que você não traz aqui um clima de educação? Para com essa porra, Bibi. Olha o que você fez com o coitado em Poça Xota, meu. Aqui é... Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se dá pra colocar. Acho que dá, né? O Marciano já tá aí. Quero chamar também meu excelente, um dos grandes nomes, né? Fica a minha grande admiração a esse homem que tá aqui participando e indo muito bem, engolindo, inclusive, muita gente famosa.
desse espaço. Em Poça Xota, boa noite! Boa noite, Diguinho. Tranquilo, mano? Tudo bem, e você? Tô tranquilo, pô. Só responder esse otário aí. Não passei vergonha não, irmão. Eu só respondi o maluco à altura. Tu quer chupar o pau dele lá, vai no privado dele também, que se foda. O cara fica sendo esquizofrênico aí o tempo inteiro, ninguém responde nada, eu só respondi à altura. Toma o seu cu aí e chupa o cu dele lá também. Sim, fazendo... Você sentiu, rapaz, você sentiu? Senti a minha pica entrando no teu cu, seu filho da puta. Calma, não te perguntei velho, porra nenhuma, vá se fuder. Calma, velho, calma. Calma, fica calmo. Arregão. Você perde muita cabeça. Arreguei o quê, meu? Arreguei o quê? Calma, falei, o que eu arreguei? Fica calmo, calma. Vamos ter calma. Vamos ouvir alguns áudios, né? Vamos respirar. Ah, já passamos da... Chegamos à meia-noite praticamente. Vamos... Olha, gente, eu passei por uma vergonha tão grande, porque chegou um rapaz acima do peso e ele disse que era apresentador de um programa de entrevista. E eu falei, ô, Jô Soares, você não tinha morrido antes de mim? Ele falou, eu sou o Danilo Gentili. E agora eu estou literalmente morto de vergonha. Mas só para avisar para vocês que ele chegou bem aqui, já consegui uma casa para ele, ele vai ser vizinho do Fred Mercury. Não sei o que esses dois vão apontar nos próximos dias, mas atualizem vocês. Um abraço. Olha aí, né? Danilo Gentili já chegou e vai ser vizinho do Fred Mercury. Olha. Aí. Porra, Diguinho, o programa hoje tá meio bélico, né? É o Bibi contra o Nervosão, um Poça Xota contra o FRS, e agora o cara me paga R$20 pra falar luva de pelanca. É luva de pelica, o ignorante. Eu não percebi. Caralho, velho. É mesmo? Vai, põe o próximo do Google. Vai lá. Oi, pessoal. Vim aqui contar um segredo do Diguinho. Não. Opa! Oh, mulher do Google. Segredo, hein? Eita. Ei, vamos passa. Lá. Passa. Não. Vai lá, vai, mulher do Google. Vai, vamos seguir. Fala, Diguinho, beleza? Só queria perguntar pro Imposta Xota se quando ele beijava a boca da namorada dele, ele sentia a energia vital do Ricardão lá, que dava leite na boca dela. Não perde a cabeça. Poxa, Diguinho, esse Poça Xota é muito chato, velho. Tira esse cara da resenha. Não, vai. Vai lá, Médio Google. Oi, pessoal. Não. Vim aqui contar um segredo pra vocês. Não. Além de tapa na cara, ele gosta também de tapa na bunda. Não. Ô, mentira. Isso é mentira. Que isso, cara? Isso é mentira. Tá, Não, aí não. Aí não. Tá, aí não. Mentira. Vai lá, Ele disse que não sentia, ou seja, ele já tava acostumado, né? Pô, Imposta Xota, com essa tua voz aí, com esse cabelinho, na real, tu é o contrário do Imposta Xota, tu é o Embosta Pica, né? Arrombado. Olha, o cara... Pergunta pra tua mãe lá, ou ela dá uma olhada na buceta dela, como é que tá. Tá. E o nome de quem que tá lá, seu filho da puta. Calma, gente. Ah, se fuder, meu. Tá bom. Não tem um mínimo de lógica, seu animal burro do caralho. Tá. Ei. Cadu Martins, R$5. Cabelo de espiga de milho está bravo. Fica calma aí, meu. Você tá bem nervoso, vai. Não, tô não. Danadão gosta de tapinha na bundinha, né, lobisomem? O Impossinho é muito tudo de bom, né? Ah, menino lindo. Com a dicção maravilhosa, cabelos cheirosos. O Gabriel tem inveja dele. Você tem inveja, né, seu... O seu lombriguinho do caralho, seu pau no cu. O Guidiguinho devia ter gozado no cu da sua mãe, filho da puta. Ô, Imposta Xota, cara, se eu tivesse dois cu, eu dava dois pra você, meu amigo. Aê, olha aí o Barnett elogiando. O babá, meu querido. Dele. Tamo junto. Deixa eu ver aqui. Deixa eu trazer ele, já demorou demais. Tá pronto ele, mano do Google? Tá pronto já? Está. Então vou chamar aqui, deixa eu pôr essa... Aê! Na hora que eu falar, já! Garçom, olhe pelo espelho.
desespero. A dama de vermelho que vai se levantar. Já, já. Que até a orquestra fica toda em festa. Oh, oh, quando sai para dançar. Oh, meu Deus do céu! Já me pertenceu. Aí aumenta a imagem, né, puta? Culpado foi. Olha, o Adriano Alf homenageou você, filho. Eu não vou xingar, não. Hã? Hoje eu não tô na vibe de xingar, não. Hoje eu tô com uma relax. Chamaram de camarão aqui, ó. Wagner Guimarães. Ô, ah, caralho, vai tomar no cu, velho. Chamou você de fuder, camarão. Meu. Deixa da minha família que eu já era chamado desse jeito. Vai se fuder, velho. Camarão, tenha calma. Tenha calma, camarão. Se... Camarão, tô rabo, sua baleia. Fica na miúda aí, velho. Sua baleia. Tá, fica aí. Camarão, ei. Ei, calma. Não sei porque você tá bravo, meu. Não sei se você tá não, bravo. Não, tô não, tô não. Tô de boa. Tô de boa, clone da vovózona. Saíram na briga no fundo do mar. Então, o camarão se mandou ser camarão, ó. Assassinaram o camarão. Aê, filho. Assim começou a tragédia no fundo do mar. O caranguejo levou preso o tubarão. Siri sequestrou a sardinha, tentando fazer confessar o guaiamu que não... Bom, assassinaram o camarão, né? Um sucesso dos originais do samba. Nossa, velho, olha isso aqui. Olha lá, áudio do nervosão pro Bibi. Aí, ô vagabunda, já comprei minha passagem pra Vila Albertina, valeu? Vamos ver se tu é brabo desse jeito mesmo. Vamos ver se tu é brabo desse jeito. Quero ver se tu é broncudo desse jeito mesmo. Cara, você não mexe mano. Com o papo branco dele, viu? Pô, desculpa aí, mano. Não, não vou ficar mais, não. Não, desculpa aí, desculpa aí, mano. É, eu fiquei nervoso na hora. Desculpa. Arregou. Olha, é um mods. Não, deixa quieto, Mano, vou continuar. Olha, mano. Filho. Desculpa aí, mano. Tem um mods ali, filho. Olha lá, tá vendo? Eu não sou absorvente, não, porra. Vai se lascar, velho. Não sou sangue, não, velho. Olha. Olha, filho. Que demais, né? Que demais. É, ficou bom isso aí, viu, filho? Um absorvente, ó. É. Você acabou de ouvir agora com originais do samba assassinaram o camarão ao vivo no Diguinho Coruja. Diguinho, eu queria te fazer um pedido. Esse que vos fala é motorista de ônibus e todas as vezes que não consegue assistir ao vivo, assiste o dia seguinte no meio de suas viagens. Por favor, Diguinho, na hora da edição, aumente um pouquinho o volume, porque sai muito baixo. Um abraço a todos e boa noite, camarão. Tira isso aí, vai. É tapinha, meu velho. Quem que é sai isso aí, comigo, véio? Me come. Vai, vai, gente. Oi, pera aí, vai. Não põe esse áudio, não. Sai, vai, mano do Google. Quem sai comigo, me come. Vai. Tá bom. Nossa, velho, só foi feio aí, velho. Que isso, cara? Filha da puta. Eu tô nada falando esse tipo de coisa, hein, meu? Isso é quieto, falho. Ô camarão, eu só te falo uma coisa. Se despeça da sua família aí, hein? O nervosão tá indo te buscar, filha da puta. Vai. Vai lá, meu. Não precisa não, vai. Bate mais harumi nesse meu popô. Dá o seu tapinha cheio de amor. Bate mais harumi nesse rabo quente. Eu estou excitado e ando tão carente. Quem quer ouvir com som alto, dá o cu! Meu Deus do céu. Ô Gula Molusco, a gente aqui, que os seus ouvintes faz tempo, sabe que você já sabia que você era um depravado já, né? Eu não sabia que era tanto. O cachorrona gosta de apanhar na cara e levar tapa na bunda, né? Sua cadela prenha, cachorra pilantra, feiticeiro. Boa noite, Didi. Deixa eu mandar um recado pra esse Gabriel Alves, seu arrombado desgraçado. O São Paulo perdeu por causa daquele James Rodrigues, que você fica chupando o cu dele, o saco dele, o pau dele, seu arrombado. A culpa é sua, seu Gabriel, seu camarão desgraçado. Você merece o pior, seu arrombado, vagabundo.
PC... não precisa dar franga não, velho. Eu sei que a noite torcendo a coisa por causa de mas olha o jeito que você fala, bicho. Calma. Vai pra puta que pensa, só dá razão pros caras, seu filho da puta. Vá merda, meu. É, a culpa é minha, né? A culpa não é da diretoria, que é uma merda. Que é amadora. Filho de uma puta, presta atenção, velho. Você que bancou ele, você que bancou ele. Você bancou ele depois aí da seleção. Eu não banquei ninguém, velho. Você bancou ele, seu covarde. Eu nunca banquei ele. Você se fica inventando esse tipo de coisa. Seu filho da puta, você fica comentando em todo o post do São Paulo pra colocar ele jogar. Pau no cu. Ah, cala a boca, ninguém chamou. Lugar, meu. Ninguém chamou, você tava quieto até agora há pouco, seu filho da puta. Fica na tua. Nossa, nossa. Vai lá continuar lá, seu xingado aí. Acabou com o Muricy, velho. Ah, pra puta que pariu, seu merda. Ninguém te chamou, cabelo de boneca. Vai a merda. Tá, calma. Cabeça véio. De milho seco do caralho. Seu filho da puta, eu sei que você mora na Vila Albertina agora. Tu anda esperto, nossa, seu merda. Nossa, nossa, descobriu a roda, né, velho? Vou cometer o cu, seu filho da puta. Olha, vou colar a lixa no pau, jogar areia e entrar no teu cu. Qual que faz açúcar agora? Qual que faz borracha agora também? Faz fala baixo, puta. Calma, filho de uma puta, vai se fuder, velho. Ninguém te chama, não. Quando alguém chama você, cala a boca, Marciano. Você só fala merda, meu. Calma, velho. Deixa o Marciano falar, velho. Ele é mais do que você aqui. Calma, calma. É mais do que, meu? Mais burro, porra. Tenha calma. É um ranking de burrice essa merda aqui? Gente, pera aí. Vocês estão nervosos. Tá, tão nervosos. Fica calmo, tá? Pô, coisa chata, né? Coisa chata. Vamos ver aqui uma. Vamos começar uma discussão mais séria pra sair dessa vala da ofensa. Tá? Rodrigo, não mente pra público! Você empina a bunda pra mim e fala, ai Lalume, bate bunda! E eu tenho de bater! Não engana público, não! Rodrigo, não mente pra público! Tá bom. Sai, vai. Boa noite, atriz da Globo, Camila Potranca. Impressionante o Bibi, né? Programa inteiro gritando que nem uma quenga, brabo, nervoso, mas no primeiro enquadro, bicho já baixa a cabeça, começa a chorar, mas é um bostão mesmo, hein? Tem que dar um jeito nesse teu filho aí, rapaz. Te chamou de bostão. Nossa. Oh, que xingamento, hein? Nossa, esse xingamento é tão novo quando eu tava na quarta série. Isso é engraçado. Puta merda. Não, é o time do cara falando, seu bananão. Chamou você. É a mesma bosta, velho. Seu bostão. Ai, caralho. Que merda, velho. Vai. Tá, então eu vou dar pro Liminha. Tá, sai. Tá, então eu vou dar pro Liminha. Sai, tira isso aí. Tá, então eu vou dar pro Liminha. Nossa. Puta merda, hein. Não, diga-se me margam, diga-se. Harumi, desculpe, mas... você sabe quem que empurra a janta do Diguinho? Sou eu! Empurro no cano dele! Que daqui! Olha lá, filha! Ah, tá aqui, ó! O Rodrigo Faro como Silvio Santos. É, a maquiagem ficou bem. É. Ficou uma merda, né, meu? Não vai ficar aqui de... É, a maquiagem... Pô, ficou uma bosta, ficou horrível. Não, né? Porque eu trabalho no SBT, não, mas... Não achei bom também, não. Aí a voz dele não tem nada a ver com o Silvio, né? Ah, vai. Sentiu aí, né, o bostão? Ô, gordo coruja. É, tropeça no fio aí, derruba o bostão da live aí, ó. Faz uma enquete aí pra quanto que é pra tirar o PlayStation 5 dele. Filho da puta aí. Ah, imposta chota, eu posso ser pau no cu, mas sou um pau no cu com dinheiro. Fora seu lixo, fudido do caralho. Eduardo Guimarães... Pega o dinheiro e fica no cu, então. Fala pra ele, imposta chota, pode falar. Poxa. Ah, Eita. Ah, que? Tirou ele. Fala. Já tá fora, velho. Ah, mas do Google. Quem é? Ah, ele pagou pra sair. O imposto achota, meu. Que pena. Porra. Pagaram. Amém. Amém. Que pena. Volta por 60. Que pena. Ele tava indo bem, meu. Tava entrando em altas discussões e tal. É, e também tá valorizado, né, meu? 50 conto? É, uma pena, viu? Uma pena. É, bom.
Acontece, né? É, continuar, né, velho? Não, é, não se ganha todas, né, filho? Né? É, tem dias que você não dá pra você combater, né, velho? Eu tava muito combativo hoje. É, tava bem nervoso, né? Tava bem nervoso. E você pode ver que ele... Você pode ver que ele nem fez personagem dele, tá tão abatido. Ele tá normal. Ele falar da mulher dele e já pegou ar, velho. É lógico, né? Ficou nervoso. Esse Bibi tá parecendo um Hellboy de óculos na praia, né? O Cadu Martins, né? Mandando essa mensagem aqui pra gente. Um superchat, obrigado. Torne-se membro do canal, né? Torne-se membro do canal e você vai ganhar... Ganhar não, você pode ganhar um PlayStation 5 Slim digital no dia 24 de abril. É o sorteio no dia 24 de abril. Você vai se tornar membro do canal aí. Deixa eu ver quantos membros entraram hoje. Tem 7 membros que entraram hoje. Então você torne-se membro, que você faz a sua inscrição para justamente concorrer no dia 24 de abril. Se você que é membro e ainda não fez a sua inscrição, faça a sua inscrição, tá bom? É, não perde tempo, faz a inscrição lá que você pode, quem sabe, ganhar. Raquel Harue, R$45. Já que você falou que sou mentirosa. Eita. Já que você falou que eu sou mentirosa e não gosta de tapa na cara e nem na bunda, passa batom. Ah, não, velho. Olha aí, que maravilha, hein? Nossa. Tá cara. Pago. Tá pago, velho. Mas é, irmão. Tá com essa cara por quê, hein? Eu não tô com cara nenhuma. Ao contrário de você, eu não sou o filho da puta que você é, tá? Ah, é? Eu não sou o filho da puta que você é. Nossa. É o pau no cu que faz hora pra fazer o negócio. Não sou filho da puta igual você, não. Tá? Não sou filho da puta. Ah, seu bosta. Você, não. Tá bom, então. Vai falar então. Tá bom, fica enrolando, hein? Não sou eu que fica enrolando meia hora, não. Fica perdendo tempo. Seu gordo larápio. Só no espelho, rapá! Porque fez isso, não vai ter minha volúpia amorosa hoje. Já tô avisando. Nossa! Que isso, cara? É vingativo! Ah, não vou pôr essa música, mas do Google é muito... Passar batom ao som de Pet Shop Boys, é muito pesado pra mim, viu? Muito pesado. Vai, eu ponho aqui, pode deixar. Rápido, tá rápido. Ai. Rapaz,
demais, dá vontade de dançar, cara. Ô, desgraça! Porra. Vai. Vamos lá. Ah! Vai. Vamos ajudar, gente. Vamos ajudar. Vamos ajudar a dar tapa no gordão. Ô, Pecete, vamos dar tapa com ele deitado na poltrona, Pecete. Olha, o Renato Aragão tá bem animado, hein, meu? Né? Já tá bem, meu. Tá bem, tá super animado, mas do Google eu botaria ele no ar imediatamente, né? O Oscarias não tá hoje. Harume! Boa. Harume! Vai. Harume! Harume! Ô, Rodrigo, fazendo aí, né, um serviço público de qualidade para a população, é só para avisar que a mãe do Gabriel tá aceitando o Sotex e vale alimentação, viu? Pra arrombar o cozinho daquela filha da puta. Porra, ele tá abusando, hein, Gabriel? Que isso? Imagina a dela, né, que vai com a reversão, né, meu? Que ela recebe, né, durante o cara que é o trabalhador, né, pra dar aquele cu arrombado dela e ser de bosta. Aí vai lá, dá lá, tudo lá suado lá pra ele lá. Daqueles puteiros mais fudidos que tem de Curitiba. Tudo uma puta. Ô, bumbum do Mumu. Mu. Ai, mais um. Fala, Diguinho, Leão do Rio, tudo bem? Nada a ver terem pago pro Entorta-Pica sair, né? Deveria deixar esse otário aí recebendo os ataques da sociedade. Honorável padrasto, aqui quem fala é honorável enteado, né? Harumi filho. Honorável enteado está muito decepcionado com honorável padrasto, né? Muita safadeza gostar de levar tapa no cu, na bunda, né? Honorável padrasto não pode fazer essas coisas não, né? Boa noite, Diguinho. Pergunta, a borda do seu cu é mais grossa que um donuts ou é... Renato Aragão, boa noite. Boa noite, Pecete. Como é que vocês estão? Tudo bem, e você? Eu tô bem, da poltrona. Vamos trazer, estamos trazendo quem quer ser um novo personagem. Tá difícil hoje de encontrar a gente, então estamos trazendo tudo que é tipo de pessoas, tá? Renato Aragão tá aí. Seja bem-vindo, viu, Didi? Muito obrigado, PC. Quer dançar comigo no TikTok? Não, não quero não. Não quero não. Tá, fica tranquilo, tá tudo bem. Olha. Tá. Vamos junto, eu e você, extintor. Vamos lá, PC. Tá, não, não vou não. Cala essa boca. Vai, vai mais um. Ganga Gabriel. Porra, velho. Satanista virgão. Mamogena e o asilo inteiro. Gabriel, eu chupa pica de Campo Mourão. Lascar, velho. Caralho, quanto pro imposta voltar, mas ficar quieto só recebendo o carinho do chat. O Didico. 55. Boa noite, Rodrigo, abaixou, meu amigo. Boa noite, Rodrigo, meu amigo. Gabriel, aproveitando que você está gritando, grita aqui na minha pistola, desgraçado. Caralho. Para matar a saudade daqueles que queriam, o celular vibrando. Fala, Suan, com Quirera. Você sabe o motivo do Bibi andar fazendo cocô sem querer todas as manhãs? Bom, Ô, Suan com Quirera é gostoso, cara. O que, que é que ele falou? Eu não entendi. Suan com Quirera. Eu não sei o que é isso. É uma pinga? Não, é Suan de porco. Ah, Suan de porco. Porco com a carne. Ah, entendi. Entendi. Diferente. Olha aqui, uma mensagem. Diguinho, hoje bate boca no grupo da família. A minha tia fica mandando todos os dias mensagens religiosas. E isso começou a acontecer já tem uns 6 anos, depois que ela foi pega traindo o marido. Ela foi pega num boquete da pesada. E agora fica mandando. Joguei tudo isso na cara dela hoje
e ela chorou numa reunião que teve com as irmãs e alguns parentes. O que eu faço? O que você faz? Eu falo hoje, já estragou, vai fazer o quê, né? Filho, você já teve alguma discussão de grupo de WhatsApp ou não? Não, eu já tive já, né, com a família uma vez, minha própria tia também, né, falando merda. Falei, ficou me xingando, falando que eu só era folgado pra caramba, que eu ficava só encostado, mano. Aí eu só falei pra ela no grupo, ah, meu, aí você que fica fazendo boquete aí pro dono do mercado que você vai comprar as coisas todo dia, sua vagabunda. Você só faz lixo de merda, sua desgraçada. Mãe, ela ficou nervosa, com a revolta e tal, né, meu, só porque eu falei, meu, por causa disso você conseguiu emprego lá no mercado uma vez, né, sua biscate. Falei isso aí uma vez, velho. E ela ficou puta pra caramba lá, fez até reunião lá com as outras gente da família lá, falando, ficando na revolta, querendo impor pra eu pedir desculpa, não pedi não, velho, mantive a palavra, meu. Chocada. Eu achei que você tinha engravidado ela. Não, mas... Não, velho, não, era que é a boqueteira de tudo aí, meu. Mas só porque que eu fiquei xingando, só porque que ela me deixou nervoso, né, meu, ficou me falando que eu era encostado, e eu procurando do trampo na época, meu. Mas esse boato... Ela ficou me xingando, me esculachando, velho. Mãe, ficou quase 5 meses me esculachando, meu, foi nesse último mês que eu acabei esculachei ela, mano. Não, mas esse boato... Foi o tempo que eu voltei pra cá. Que ela mamava o cara do mercado aí, ele procede... Eu não sei, eu só inventei uma teoria. Uhum. Não sei se ela ficou nervosa e tal, ficou na revolta. Mas eu não sei, né, velho? Mas a família... Talvez sim, né, mano? Talvez tenha uma grande probabilidade. A família, no geral, ficou do lado dela? É, ficou, velho. Ficou. É, infelizmente ficou, todo mundo ficou me xingando lá, né? Ficou me humilhando, né, meu? Foi numa época que me chutaram, né, meu? Que eu tava tentando procurar um trampo, né, em São Paulo, tava todo dia saindo, né, meu, entregando currículo. Sim, sim. Aí eu chegava em casa, lá na casa lá da minha família, lá, e todo mundo me esculachando, né, meu? Todo mundo olhando pro lado, né, velho? Sim, sim. Aquele sim. Lado de ódio, falando, ah, você não faz nada em casa, e eu contribuindo com o pai das coisas, né, tal, né, velho? Aí eu fiquei puto, né, velho? É um negócio que escolheu bom, né, tudo, né, meu? Sim, é. Acumulou. Mas teve alguma vez que na casa ela te ameaçou ou não? Ah, velho, é ameaçando, né, meu? Chutar pra fora, né, meu? Falar, ah, meu, um dia a gente vai colocar você pra fora, vamos trocar a tranca, quando você ficar andando, ficar saindo. O Jeffrey Dahmer... Você vai voltar mais pra cá, tal, né, meu? Aí eu fiquei com aquele medo, meu. Foi no segundo mês que eu me lembro, se eu não me engano, velho. O Jeffrey Dahmer tá perguntando, era um ambiente bom de viver? Ah, porra, velho. Olha, você sai no lugar, você só fica durante 6 meses, mas parece que você ficou 6 anos lá, meu. Sim. 16, 20 anos lá, meu. Aí foi uma desgraça, velho. Foi um momento de sofrimento, né? Qualquer... Sim, mas eu consegui, né, meu? Eu consegui ficar lá por muito tempo lá também, né, meu? Consegui um trampo lá também, fiquei pra passar mais um tempo lá também. Mas isso aí foi bom pra me revigorar, né, meu? Pegar casca. Sim. Olha aqui, mais mensagens sobre isso. Diguinho, já discuti com a minha tia por conta do Natal, que ela tava levando só uma gelatina e maionese. Quando todos nós estávamos levando assado. Não é pelo fato dela levar só a gelatina e maionese, não. É porque já há uns 8 anos ela leva gelatina e maionese. Só a gente gasta com carne. Eu perdi a cabeça, até porque esse ano estava mais difícil depois da pandemia. Resumo, não houve mais Natal. Cada um ficou na sua casa. Caralho, filho. Olha lá, tá vendo? Isso aí é briga tá até... Briga de Natal até, o WhatsApp, olha filho, o WhatsApp, olha do que o WhatsApp, grupo de WhatsApp é capaz de acabar com uma confraternização de Natal da família e o cara reclamando que há 8 anos a tia só levava gelatina e maionese, né? Pesado, né? Tem tia que qualquer coisa, mano. Estaciona nisso, né? Estaciona nisso, não se preocupa não, tá nem aí. Bola do gay. Ah, vamos lá, mensagem aqui chegando, vai. Ao vivo, 11 963 41 18 73. Deixa eu pôr aqui. Vamos pôr aqui no ar pra chegar. Osascarias, tudo bem com você? Oi, Diguinho, tudo bom? Tudo bem, e você, cara? Tô bem também. Tá bem, e alguma vez já teve alguma desavença num grupo da família? Olha, toda hora eu sou excluído, viu? Por quê? Tô cansado já. Por quê? Ah, o grupo da família é o único grupo que a gente fala as verdades, né? Sim. Sim, mas é o único grupo que fala a verdade, né? Ah, entendi. Exatamente. E aí você imita o Zacarias, o pessoal te expulsou.
É, eu faço a imitação do Zacarias bem na hora pra deixar nervoso a pessoa mesmo. Quando a pessoa já quer discutir, eu já solto o Zacarias. Oh! Ai, que maldade. Que ousado, velho. Ai, filho, então ele irrita só imitando o Zacarias, né? Que da hora. Olha aqui, tem vários. Teve nossa briga também, nosso trapalhão, Espicete. Mas não tinha WhatsApp nessa época. É verdade. É, falei merda, desculpa. É, falou merda, né, velho? Olha a bosta que você acabou de falar. Anos meu 80 Deus e 90. Deus. Não tinha WhatsApp. Eu achei que era só eu que tava dos 90. Oi, Oscarias. Pior que tem um fundo de verdade que o Didi falou, porque a gente se separou em 1983. Naquele dia, eu fui assaltado. Não era pra perder pro porcarias. Não entendi. Vai, vamos. Fui roubado na guerra. Bibi, sensacional, mano. Você fez certinho, cara. Parente é tudo filho da puta, mano. Tudo cuzão, mano. Acha que só porque você é do mesmo sangue você tem algum compromisso com eles, mano. A se fuder, mano. Ah, obrigado aí. Um abraço pra você. Ah, tem mais aqui, vai. Mensagem. Ao vivo, né? Estamos falando sobre briga em WhatsApp, né? Briga de família, na verdade, né? O que acontece, né? O outro acabou de falar que uma gelatina teve briga, velho. Ô, Brocha Galisteu, o que não contaram sobre a verdade pra esse rapaz aí no grupo da família dele é que ele é adotado. E, infelizmente, eu transei com a mãe dele 9 meses antes dele nascer. Ô, Diguinho, o pior é que esse filho da puta do Ciaidético do Zacarias não tá mentindo. Realmente, ele irrita, velho. Mulher do Google, pra finalizar a desgraça do Bibi, quanto é pra ele tirar a camisa e passar batom nas rodelas do peito? Ah, de novo, véio. Complicado, hein? Aqui, possa volta, 80. Mas fica quieto. Se falar, pode tirar o Didico. R$60. Olha! Aí, salve, mano. Rita Cardíaco, a imposta Xota tá de volta, mas ele não falou absolutamente ele nada. Ele voltou. E o Gabriel... Voltou, mas não pode falar. E o Rafael Ballad paga R$109,90. Você só pode grunhir, você não pode falar, tá? Vai lá. Aí, meu. Pro filho da puta aí que tirou a imposta Xota, quer medir quem tem um pau maior, filho da puta? Eu posso fazer isso aqui a noite toda. Nunca mais mexa com ele, viu? Rafael Barla te pagou pro imposta Xota voltar também. Então, R$60 do Didico. Pega esses R$60 dele e enfia no cu desse filho da puta, não, burro não, do caralho, não, esse não, animal. Não, não, não. Cala a boca, Gabriel, que agora eu tô falando. Pô, mas você vai durar um minuto, pô, velho. Calma. Ele te pagou, presta atenção no programa, pau no cu. Um minuto pra você fazer isso, mano. Pelo amor, velho. Calma. Os R$60 do Didico não vai ser em vão. Gabriel vai botar a peruca. Não, eu não vou botar a peruca, puta que pariu, vai a merda. Vai meu. Sim, R$60. Se eu falar merda, eu que bota tenho que sofrer, vai se fuder, meu. Tá, bota a peruca. Meu nome não é possível, bicho. Você tem que botar a peruca. Ficou um minuto sem falar. Bota a peruca, porque o Barla te pagou mais que todos, então ele e é por isso, meu, pode pra você usar a peruca. Então, bicho, ele não vai gastar R$60 em vão, põe a peruca. Ah, vai se fuder, velho. Ô, meu, vai tomar no rabo, traz a peruquinha, meu. Eu que sou nessa merda toda vez, velho. Olha lá, os Oscarias tá falando pra na você, ter calma. Na época dos Trapalhões eu usava peruca e não reclamava, Piceta. Aí, ó, na época dos Trapalhões o Didi usava peruca e não reclamava. Tá, fica calmo. Vai. Se imposta chifre aí, pro telefone ele é bem machão, né? Posso que pessoalmente é uma puta. Olha aqui, ó, continuando falando dos grupos de WhatsApp. Diguinho, no grupo de WhatsApp... Olha, essa é fodida, bicho. Diguinho, no grupo de WhatsApp, infelizmente, uma prima de segundo grau da minha esposa me fotografou numa lanchonete dando uma batata frita para uma menina. Eu não estava traindo minha esposa e eu acabei terminando meu casamento. Ah, velho, sinceramente. Olha, se a menina não tiver os dois braços, não justifica você estar dando coisa na boca dela. Agora, você está com a mulher... Uma gostosa, numa lanchonete, dando batata na boca dela. Aí vem alguém e deda e manda no grupo, já era, velho. Né? Já era. Não tem justificativa. A não ser que
que a minha fosse igual o Lucas Vale. Não há justificativa. Então você. Você se lascou. É, se lascou de verdade. Deixa eu ver aqui. Diguinho, já briguei. Já briguei feio, viu, com um primo meu. Por causa de jogo de futebol no grupo. Ele prometeu me bater. E de fato, quando me encontrou, me socou. Nunca mais nos falamos. Valeu aí, mano. Valeu. Obrigado, né? Futebol, né? Futebol é algo que dá muita briga também em grupo de família, né? Antes era o futebol, agora emissor futebol, política, é desgraça, velho. Cara, mas R$60 pra colocar uma peruca, bicho. Isso é o sonho do brasileiro que rala todo dia pra trabalhar. E o cara tá reclamando de botar uma peruca depois de receber R$60. Ah, vai tomar no cu desse Bibi. Aqui, ó. E o Fernando dos Santos falou pra ele desenhar no mamilo com batom, ou seja, já vinha completo. Pagou R$80. Avisei ele. Já avisa ele, né, pra fazer o serviço completo, vai. É, quer dizer que esse safado aí, cabelo de boneca, tá dando um cu pro Barrot, né? Mais um aqui, vai lá, mensagem, vai. Olha, eu vou ser bem sincero, minha família é toda morta já. Eu não tenho grupo de família. Aliás, se alguém puder me adicionar em algum grupo de família pra eu poder brigar, ia me fazer muito feliz. Boa noite, Diguinho. Olha a situação desse sujeito, né? A família dele morreu. E o sonho dele é ter um grupo de família pra ele poder brigar. Né, com essa família que ele vai entrar. Caralho, velho. Porra. Ah, obrigado aí. Porta candidato pra entrar no grupo do Danilo. É, exatamente, né? Aqui, ó. Você gosta da sua família, Didi? E morreu. Hein, Didi? Você gosta da sua família? Minha família, né? Era os trapalhões. Agora só tem eu. Nossa senhora. E o Dedé. Não. Bom, olha lá, nossa. O Dedé discorda. Dedé. Você é irmão. Você é irmão do Didi, Dedé? Não. Vai. Quer ouvir uma história de boa noite, homem de fezes. Falando no assunto família aí, aquela família que sempre tem a matriarca, né? Que já tá fazendo uma hora extra. E de repente os tios que sempre cagaram pra mãe resolvem cuidar dela. Pra tirar proveito disso. Olha, tem um áudio carregado de muita mágoa aí, né? Desse rapaz aí. Uma mágoa pesada. Eu senti isso. Perdão, eu tenho uma dúvida. Você que é amigo íntimo do Danilo Gentili. Assim, vocês que são próximos dele, vocês colocam ele no grupo da família de vocês por dó? Tipo, ele... Vamos colocar ele aí, né? Ele tá sozinho no mundo. Não. Fala, mano de bucho, cara. Uma vez, meu tio mandou um vídeo pornô no grupo da família de que eu penso no desespero, cara. Minha tia teve que ir na casa dele, né, pra excluir o vídeo do grupo, porque não tinha nenhum admin online, né? Clássico. Sim. Por que o Gabriel Alves tá fazendo apropriação cultural? Ele está com a cara pintada de vermelha. Segundo culturas indígenas aqui no Brasil, só os povos indígenas usam pintura vermelha no rosto. Gabriel Alves está cada vez pior fazendo apropriação cultural agora. Ah, Diguinho, minha tia cobrou um primo meu que devia uma grana para ela. Esse primo sempre postava no grupo passeando e comendo em restaurantes bons. Um dia ela ficou tão puta e saiu xingando a família toda e saiu do grupo. O esquema folgado, né, meu? Folgado tá lá, te deve e não paga nada. Meu, teve uma vez que a gente foi fazer um show. Aí um comediante falou, não, o cara tá demorando a pagar e tal. Aí beleza. Aí chegou um outro show com ele. E o cara chega com o Xbox One, que tinha lançado na época, zerado. Ó, comprei esse Xbox. Mas como você compra um Xbox? Se você tá devendo dinheiro pra gente. Mesmo com um clima muito ruim, viu, filho? Esse tipo de folgado aí existe. Aliás, eu não tô com o Gabriel aqui, né? Deixa eu pôr uma música pra ele entrar aqui, então. Esqueci, filho. Esqueci não, né? Até porque ele ficou pronto
agora, né? Vai lá. Vai. Pode ir. Vamos ver essa gatinha aí. Essa gatinha da pirucona, né? Gatinha ansiosa. Da pirucona. Tô ansioso também, Mad Google. Olha. Essa desgraça desse batom. Eu quero ver, cara. Hein? Puta de um ódio. Vamos ver essa piruquenta aí. Vamos aparecer. Ai, September. Caralho, velho. Não dá pra baixar mais, velho. Puta que pariu, meu. Meu Deus. Caralho, coisa horrível. Não, já passei, velho. Não dá pra ir mais, porra. Caceta. Meu Deus, que coisa feia, filho. Coisa horrível, né? Nossa, que assustador. Assustador isso aí, viu? Assustador. Bem assustador, aliás. Então não pode usar essa merda! Você tá assustando porque paga! Porra! Cara, isso dá medo, cara. Eu adorei os mamilos. Odeio a minha vida. Mamilos polêmicos, PC. Renato Aragão. É mamilos polêmicos, PC, né? Ai, Renato Aragão, você é um barato, viu, meu? Né? Você é um barato, diferente do Gabriel, né? Você é muito nervoso, viu, Gabi? Você é muito pau no cu. Tá, você é bem nervoso. Você é nervosinho, né? Você se acha, né? Você se acha. Vai. Dá pro amigo aí que quer entrar pra um grupo aí de família pra brigar. Ele não tem família, cara, recomendo. Faz isso. Não tem coisa melhor. Tá de saco cheio, tá aborrecido com alguma coisa. Quer botar tua raiva pra fora? Vai pro grupo da família. Começa a sacanear todo mundo. Assunto política. Esse, olha, esse aí não tem erro. Você vai ser bloqueado. Com certeza vai dar muita briga de marcar até pra depois um dar soco no outro. Não que eu já tenha feito isso, tá? Não, imagina, nunca fiz isso na minha vida. Mas é bom demais, cara, é muito divertido. É, parece que é algo que vale a pena, viu, filho? Né, que vale a pena. Pois é, eu queria muito ter um grupo de família pra poder entrar. Outra coisa que eu queria muito ter também é um daqueles ferros de passar roupa que solta água. Acho aquilo lá incrível. Imagina a mãe do Gabriel olhando no corredor ele com essa peruca e com essa cara vermelha. Ai, meu Deus do céu. Você, cara, se esconde da sua mãe, filho? Que triste. Eu me escondo sim, mano. Tem vezes que ela nem vê, mano. Ela fica dormindo, ela acorda e fala: ei, Gabriel, tá tudo bem com você e tá, tal? Você tá bem? Aí eu quero perceber que eu fiquei nervoso. Não, não. Eu falo: ah, tô bem. Aí eu fico escondido. Ô, Bibi, você tá parecendo a bandeira do São Paulo, cara. Dá pra você ir no estádio do São Paulo sentir o jogo. Ah, você tem, velho. Uma merda. Filho, não dá, não. Você tá aparecendo a bandeira do São Paulo. É, vai, vou inventar de lá desse jeito, vai tomar no rabo. Seria bacana, cara. O Bibi com essa tonalidade de cor de pele aí tá parecendo o Edward do Crepúsculo. Sua mãe já te flagrou você dando o cu. Ah, se fuder, sua biscate! Isso é ficha tá pequena. Aparecendo a bandeira do Japão, PC. Ah, o Amédio passou o endereço aí. Harumi comprou umas coisas pra você no Amazon aí, filho. Vai chegar. Ah, mas não precisa não, velho. Não, já vai tá chegar, vai aí, chegar. Já vai aí, mano. Vai chegar, ó. Pô, não, isso aí não, vai ficar. Olha lá, ó. Essa aí vai ficar da hora, hein. Puta, meu, Chanel, né? Olha que bonito.
Tem que cuidar, hein, cara. Cuidar pra não ficar não que vai... nem isso aí que tá aí, ó. Mas não vai zoar o negócio, né? Eu tô aqui, velho. Eu tenho quase igual. Olha lá, é quase igual do Zacarias, tá vendo, filha? Olha lá, é boa, viu? Maravilha, hein, mano? É. Coisa fina, né? Coisa fina. Vamos lá, tem mais aqui, mensagem. Põe nele aí, médio Google. Olha lá, médio tá pondo no gabinete. Mas já tô de peruca, velho! Não, vamos ver como é que fica, né? Já imagine ao vivo, né? Como não vai ficar legal. Isso aí, ó. Vamos ver. Olha, inteligência artificial. Olha lá, fazendo na hora. Que bosta, velho. Não tá tão bom assim, mas já acredito. Ficou parecendo os batutinhas. Nossa, Renato Aragão. Que bosta, hein, meu. Você achou que essa ia mandar bem nessa, né? Hã? Você achou que ia arrebentar, né? Vai, mais um aqui. Vai, mensagem. Ao vivo. Pô, Bibi, mas eu acho que ela ia entender que é seu trabalho, mano. E querendo ou não, é artístico, mano. Tipo assim, você só tá assim pelo nosso entretenimento, entendeu, mano? Eu não tive nem o prazer de ter vergonha de um trabalho pra minha mãe, mano, porque ela morreu. Aí, tá vendo? Você ainda tem o prazer de ter vergonha por alguma coisa, ele não teve. Boa noite, Kurt com banha. Tem que avisar o Bibi sempre verificar antes de cair de boca na gorda da macarronada. Agora tá aí, com essa cara toda suja, né? O doutor Hannibal. Ai, tá doendo, ai, o FRE. Tá aí, o Davizeira tornou-se membro do canal. Vai na comunidade de membros, dia 24 de outubro tem o sorteio. Tem o sorteio do, como é que fala, Bad Google, do PlayStation 5 Slim, tá? Sim. Slim Digital, tá? Dia 24 de abril. Vai lá, mais um aqui, mensagem. 24 de abril agora, né? Tá chegando já. Já tá perto, galera. Garela. Queria pedir aí pra Leila Pereira aí contratar uns jogadores melhores aí pra gente ganhar essa Libertadores e ir pro Mundial. Ô, Leila Bibi Pereira, contrata aí uns jogadores pra nós. Ó, filho, chamou de Leila Pereira, né? Chamou essa aí é a Leila Vermelha. Nossa, Marciano. Ai, puta que... merda, velho. Essa foi. Que maravilha, nossa, hein? Que Marciano foi bem nessa, hein, filho, né? Marciano bem demais. Não vou reclamar, não, mas foi bem, mano. Tá bom, velho. Não vou reclamar, ai, não, né? Tá falando do bosta? Por que você tá fazendo isso aí? Você tá sem ronco, seu vagabundo? Tá bom. Fala a verdade, então, ô, maldito. Tá bom. Fazendo de merda. Tá bom, Gabriel. Você tem toda a razão. Né? Você é o rei da... Diguinho, meu pau tá duro vendo o Gabriel, eu imagino. Você é o rei da razão. Morar, pai, tá de sacanagem, né? Era o meu filho entrar no programa novamente pra verificar se o Honorável Padrato deixou de ser safado. Agora veio o Honorável Padrato com batom, né? Ficou mais safado ainda, ficou parecendo na grampola, né? Olá, Francis, aqui é a Princesa Sara. No meu sonho eu já vivi um lindo conto. Infantil, que bosta, velho. Tudo era magia, era um mundo fora do meu. E ao chegar desse som, acordei. Foi quando correndo eu vi um cavalo de flor ali que tocou meu coração. Quando me disse então que um dia a rainha seria, se com a maldade pudesse acabar, no mundo de sonhos pudesse chegar. Traz ela, médio Google, a mulher do cavalo. Nossa, de cara, isso foi do cacete, cara. Então, traz essa. Ai, que saudades. Traz a garota do cavalo de fogo, médio Google. Né, é boa ela, viu? Boa, caraca, boa. Caraca, isso foi do cacete, cara. É, puta merda. Da hora mesmo, foi bem mesmo. Vai. Bia, eu já tinha reparado ontem, agora eu tô vendo hoje de novo. Você tá com umas peitocas aí meio bicudas, né? Você tá tomando hormônio, velho? Você tá fazendo hormônio? A transição? Ó, aqui o pessoal já fez umas montagens aí de você com
num corpo de mulher aí, você fica bem, velho. Pode ser um caminho pra você, hein? Você tá fazendo a transição, filho? Eu não tô fazendo transição, não vai a merda! Não, só transição, ele só perguntou, eu não tô falando. Não tá falando nada. Ah. A bundinha dele tá mais redonda, viu? Aqui, não tem aquele dia. Ah, toma no cu você também, Marcelo. Ele está começando a pra gostar. Completar, eu vou mandar uma pizza pra casa do Bibi, aqui. Ele tem que receber o entregador dessa forma e ainda gravar pra gente ver. Quanto é? Eu pago. Mas a questão é, quem vai entregar uma pizza pro Gabriel essa hora? Impossível, né? Impossível. Onde ele mora? Ninguém vai entrar. Vai passar um saco na pizza. Aquele dia o cara ficou assustado vindo aqui. O entregador vai entregar a pizza, tem que voltar a pé e ir embora. Olha os ascarias. Um dia você vai entregar uma vez aqui no meu aniversário aqui, tinha uns sete nóis aqui perto. Você se Olha. Diverte, né, os ascarias, né? Bem bom esse lugar que você mora, hein? Fala, ó, tá zoando, hein? Os ascarias tá te zoando, hein? O problema não é o lugar. O problema é que essa puta aí gosta de chupar os entregadores. Aí ninguém mais quer ir lá. Tá falando Olha, aí o cabelo de boneca, né, meu? Ei. Ela tá falando aí a alça de poquete que você tem aí. Oi, tá falando de boa, velho. Mas faz você fazer isso. Ele tá falando de boa. E comer o teu cu? Não vou nem que me pague, seu filho da puta. Ele tá falando de boa. Não, é pra você fazer podcast mesmo, motoqueiro mesmo, porque você não tem dinheiro pra pagar, o filho da puta. Tá sabendo bem, aí, né? Ao invés disso aí, Nossa. É a tua mulher lá que te chifrou, né? Que ela manda as coisas aí pra você. Ô, pegou no pessoal, hein? Caiu da casinha, vou chamar o pegou no pessoal aí. Pegou no pessoal e machucou. Vé. Mensagem. Pô, Bibi, mas tu deveria fazer a transição, cara. Concordo com o ouvinte aí, tu fica gatinha de mulher e depois que tu fizer a transição, quiser que eu te arrombo, cara. Tira teu cabacinho. Abraço. É, filho, você quer fazer a transição? Ah, se fuder, velho. Eu não vou fazer merda nenhuma. Olha lá, ó, filho. Você... Não vai, então você vai ficar dando esse cu sujo aí pra sempre. Meu, você já dá o cu já faz tempo, cara. Mas olha o cabelo que você tem, cara. Você demorou pra falar de quê pra fazer isso? Cara, mas que palavreado mais baixo, né? Tá, mano, esse cara tem um cu de rodela e tá falando merda. Tá, mas que palavreado mais... cu de rodela. Tá, você chamou o cara de cu de rodela. É brincadeira. Olha essa imagem. Respect. Ai, pegaram calma, pesado aí. Vamos lá. Cantora do Cavalo de Fogo, pode cantar pro Brasil. Vai lá, querida. Oba! Vai. No meu sonho eu já vivi um lindo conto infantil. Tudo era magia, é mundo fora. Meu cu! E ao chegar desse sonho, acordei. Me fudei! Correndo eu vi um cavalo de fome. Que tocou meu coração. Meu cu! Disse então que um dia a rainha seria. Se a maldade pudesse acabar. De sonho, sonho, ali, sonhar. Olha, vibrato no final. Que legal, né? A cantora do cavalo. Tudo bem, querida? Tudo bem, Diguinho? Tudo bem. Eu tava lutando com a Diabolinha agora há pouco, ela fugiu, eu vim cantar aqui. Lutando com a Diabolinha? Uhum. Tá bom, cai fora, vai, sai fora. Vai. Ah, Diguinho. Cai fora, vai, vaza. Que isso, eu salvei o seu mundo. Vai pra puta que pariu, sai. Agora ficou só a cantora do Rabo de Fogo, que é o Gabriel, né? Tá, sai. Vai. Ai, que maldade, pode tirar, gente. Velho, pode tirar. Oi, Bibi, que dedinho de salame bonito, hein? Deixa eu dar um chupisquinho pra você, um chupisquinho pra essa tetinha sua. Honorável ouvinte, nem precisa se preocupar com as pizzas, né? Porque as calabresas já chegou nos mamilos do honorável Gabriel, né?
Bibi tem um plug anel. Piano, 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 piano. Bibi tem um plug anel. Meu pé já foi. Essa foi boa, hein? Ai, é. Bibi tem um plug anel. É vermelho também, Bibi? É. É tipo é o cu. Ah, caramba, que da hora, velho. Foi bem legal. Olha aqui, o Alessandro Zi, boa noite, buceta de vaca. Vá tomar no teu cu também. Olha. Aqui, Diguinho. Quanto tempo o Bibi fazer um coração no peito e dentro escrito Genaro. Gabriel Cruz Rompinelli. Obrigado, Diguinho, boa noite. Esse aqui eu vou ler, né? Boa noite, magnata da balança. Como tá o treino com o Cariani e o Antônio? Eu não tô indo mais. Obrigado, valeu. Boa noite, Gordão. Gordão, a galera tá dando uma ideia aí pro Bibi fazer a transição e tal, que ia ficar bonita, né? Eu concordo, mas diz pra ele aproveitar e fazer uma operação aí nesses bicos do peito, né? Que não dá pra aceitar uma puta com um bico do peito feio, né? Aí dava até pra comer ele. Um abraço. Obrigado, cara. Um peito do bico feio, né? Que isso, meu? Porra, essa? Irmão, eu tinha dado uma cochilada no sofá. Esse bosta do vascaíno de chapinha tinha saído. Eu não tô acreditando até agora que alguém pagou pra esse cara voltar. Esse cabelo de cadela desgraçado. Secretária de escola maldita, eu te odeio, cara. Diguinho, Diguinho, foda-se, irmão. De novo. Sabe que você que nunca vai poder pagar? Você ter perna, seu filho da puta. Vai achar o que fazer, ei, pau ei, no cu do caralho. Tá bom, é. Vai. Diguinho, Didico aqui de novo. Desculpa insistir no assunto, mas eu vou dar uma de Danilo. Quanto que é pra eu leitar esses peitinhos aí do Bibi, hein? Eita. Caralho, que cheiro de pica. Caralho, que cheiro de pica. Caralho, que cheiro de pica. Cheiro bom de pica. Caralho, que cheiro de pica. Caralho, que cheiro de pica. Caralho, que cheiro de pica. Cheiro bom de pica. Cheiro de pica de saco de macho. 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 Cheiro bom de pica. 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 Oi, Diguinho. Aqui o imitador do Marciano. Ô, Diguinho, o Bibi Alves, assim, desse jeito, tá parecendo uma feminista da USP, Diguinho. Eu tô apaixonado. Quero passar rola nessa feminista. Olha aí! Eu não posso pagar pra ter perna, mas posso pagar uma noite com aquela delícia que você chama de ex. Corno desgraçado. Puta merda, isso sai. Vai lá e fica à vontade, pô. Quer tanto sentir o sabor do meu pau, vai lá e chupa então, seu pau no cu. Otário, paga lá, seu merda. Sentiu, hein, Tino? É, velho. É. Sentiu, hein? Sentiu. Boa noite, Terremoto Sampaio. Esse filho da puta desse moderno tal aí tá achando que ele é quem? Cabelo de esfregão, filho da puta. Scooby-Bee, vem me mamar, meu filho. Chega, meu filho, o saquinho tá vazio. Chega, meu filho. Minha vida, meu amor, meu céu. Hoje eu combatei o cu. Bye-bye. Nossa. Ô, seu viado. Você não pode ficar xingando nós não, viu? Tenha respeito, viu? Nós temos que ficar xingando você, seu ordinário safado. Vê se nós fica xingando o Marciano aí, que é um puta cara legal. O Diguinho, que é um puta cara legal. Nós temos que ficar xingando você mesmo, você tem que engolir isso aí, ó. Abraço, tudo de... Caralho, o Leonardo da Shopee veio aqui encher a porra do saco. Ninguém te perguntou nada não, filha da puta. Calma. Ninguém tem... Bibi tem um plug anel. Piam, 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 piam. Bibi tem um plug anel. Cachorra. Esse cara é foda também, né? O cara fazer um remix disso aí, cara. Vai ficar. Pior que gruda, né? Que nem chiclete.
Ó, os ascarias, né? É, gruda que nem chiclete, né? Esse lá de puta, você não vai ficar lá nada, não? Esse os ascarias é um danado, né, Médico Gugu, né? Um danado. Baita do danado. Bom, deixa eu ver aqui, o menino pagou aqui pra eu... Deixa eu ver aqui, você pode fazer um despertador pra mim? Posso, vamos lá. Rafael. Rafael, seu desgraçado! Você acha o quê? Que a vida é fácil? Você acha que ficar olhando pro teto, pro lustre, olhando para esse seu pau mole, você vai conseguir alguma coisa? Vamos levantar e trabalhar, seu desgraçado, vagabundo, nojento, inútil! O que você acha, rapaz? Seus amigos têm uma visão completamente desgraçada de você. Você é uma merda, você é um bosta, mas você pode revigorar. Levanta, come uma proteína, vai pra cima. O dia é seu. Abre esse coração, cara. Seu filho da puta. Olha. Perfeito. Os Ascarias, eu gostaria agora que você discutisse, falasse com o Renato Aragão da época dos Trapalhões. Como é que foi? Vai lá. Ô, Didi, tá escutando aí? Eu tô, Piceto, mas tem que falar baixo. Ô, Didi, é o seguinte, meu. Você levantou hoje aí a respeito da nossa separação. É verdade, Piceto. Eu queria aparecer mais porque eu era mais engraçado. Sempre fui mais engraçado que todo mundo, Piceto. Olha, você foi pro lado da Xuxa, foi pro lado do Sérgio Malandro, mas depois voltou, né? Fui pelo lado do dinheiro, Piceto. Muito dinheiro pro véio aqui, pro véinho. É, fica enganando o Dedé aí, dizendo que tá pagando aí as coisas pra ele, mas é por outra coisa. Eu sou o melhor. Eu sou o melhor humorista que já existiu, Piceto. Eu com extintor, ninguém supera. Não. Ah, sai fora. É muito bom. Tchau, gente! Um abraço, pessoal, da poltrona! Não! Ô, da poltrona! Pronto, vamos dançar. Todos os da rua, todos os da rua, tudo certo aí, eu vou embora. Vamos dançar com o veinho no TikTok. Dançar com o veinho. E eu vou avisar antes de ir embora, porcarias, você tá no meu alvo, viu? Eu já pedi pra você. Você os nossos sonhos, nós vivemos fantasia o dia inteiro. Se levamos para as mil e uma noites, vem com a gente, somos quatro mosquiteiros. Saltimbancos, não há nada que nos mude. Nós já fomos Aladim e Robin Hood. Resistimos bem ao canto da sereia. Serra pelada tem mais ouro que areia.